Meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata Fex, sou a professora de matemática da plataforma Gonçalves Dias e para este momento de estudo nós estamos dando continuidade à teoria de conjuntos. Lembra esse conjunto? Esse estudo, na verdade, ele já foi iniciado, né? Nós temos algumas aulas aí já disponíveis para você na nossa plataforma Gonçalves Dias, tá? E lá você vai ver. Todo o estudo né, que já foi feito, assim como todos os demais que serão feitos né, posteriormente, a respeito de, dos assuntos, no meu caso, de matemática, da primeira série do ensino médio. Né? Mas, claro, lá no nosso canal oficial, Plataforma Gonçalves Dias, você vai ter acesso a todo o conteúdo das disciplinas do ensino médio para as três séries do ensino médio. Tá bom? Então, lá, se você é aluno da primeira série, está. Querendo buscar mais conhecimento relativo aos conteúdos de primeira série, vai ter lá o localzinho né, dos conteúdos da primeira série. Se você é um aluno de segunda série, também vai estar lá disponível para você. E da mesma forma para os alunos do terceirão, terceira série, tá? E óbvio, não estou falando aqui né, de conteúdo disponível somente para os alunos. Se você quer aprofundar os seus estudos ou vai fazer né, algum teste, alguma prova, algum seletivo, enfim, né? Independente do objetivo. Pelo qual você está lutando né, e precisa desse conteúdo, está lá à tua disposição. Você vai poder assistir quantas vezes você quiser esse assunto, tá bom? Então, vamos começar. E, para este momento, nós continuamos falando né, dos tipos de conjuntos, só que neste momento, nós estaremos trabalhando especificamente com os subconjuntos, nós iremos resgatar né, a definição de conjuntos iguais, até porque. Quando nós estivermos falando dos subconjuntos, isso vai dar uma visão geral, né, para que nós possamos reescrever a definição que já foi estudada de conjuntos iguais. Nós falaremos também, gente, a respeito da propriedade da inclusão e, por fim, nós veremos o chamado conjunto das partes. Então, veja, essa aula aqui é tá uma continuação, né, da aula anterior que faz parte desse estudo que está sendo feito dentro da teoria dos conjuntos, tá? Então Observa que nós já vamos começar falando a respeito dos subconjuntos. Então, o que é um subconjunto? Um conjunto A é dito subconjunto de um conjunto B se e somente se todo elemento de A pertence também a B. Então, veja, eu tenho um conjunto dentro de um outro conjunto dado, tá? E aí tem essa condição, né? Quando é afirmado que A é subconjunto de B significa dizer que todos os elementos que fazem parte do A também fazem parte do conjunto B, tá bom? E tem uma representação, uma notação matemática para isso. Olha aqui, ó, como ela é. É um Czinho, né? Só que esse Czinho ele é um pouquinho achatado, né? Então essa representação tá indicando, né? Essa ideia de subconjunto e como é que nós fazemos a leitura. Se eu afirmo que A é subconjunto de B, em outras palavras, eu estou dizendo que A está contido em B ou ainda eu estou afirmando que A é parte de B. Renata, em outras aulas tu mostrou um é e, e agora entrou esse cezinho achatado. Eu vou poder usar esse é Aqui, quando eu quiser falar de subconjuntos, não, você não vai poder usar. Sabe por quê? Aquele Ezinho, ele é uma relação de pertinência quando você está comparando elemento com conjunto. Aí você vai usar o pertence e o não pertence. Aqui, a ideia é outra, tá? Eu estou trabalhando com conjuntos. Eu estou dizendo que um conjunto é parte de outro conjunto. Eu estou dizendo que um conjunto está contido em outro conjunto. Então, já fica como sugestão aí, esse símbolo aqui, esse "c"zinho um pouquinho achatado, o nome dele, né, para você fazer essa associação é está contido, tá? Então, todas as vezes que você vai comparar elemento com conjunto, pertence e não pertence. Todas as vezes que você estiver comparando conjuntos, está contido, não está contido. E você vai ver uma outra representação já já, tá bom? Então, esse símbolo, né, esse Czinho achatado, ele é um sinal de inclusão. Né? Então, veja, até pela própria leitura das, da, dessa sentença, ela tem três formas né, de ser dita. A é subconjunto de B, A. Está contido em B, então grava isso na tua memória, tá? Justamente porque isso já passa a ideia de inclusão, tá? Então, está contido. Dá um destaque, né? Se você está com material aí impresso ou se você está fazendo o registro manual, dá um destaque nesse termo aqui, ó. Está contido. Para você já fazer essa associação. A é parte de B. Então, já memoriza aí, tá? Para você não esquecer. Eu dá um destaque aí de vez em quando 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 você for fazer a leitura. Você já está compreendendo, tá? Então, em símbolos, essa definição de subconjunto, como é que eu apresento ela? Ó. A está contido em B se e somente se para qualquer x, o x vai pertencer a, a significa dizer então, implica que o x também pertence ao B, tá? Então, basicamente, essa escrita aqui em linguagem matemática, matematicamente escrevendo, é a mesma aqui que foi apresentada para você logo no comecinho, tá? Mesma representação, mesmo significado. Então veja aqui, ó, que eu também posso representar isso não só em linguagem matemática ou em texto propriamente dito, como eu tenho a representação via diagrama de Venn. Lembra? Olha só, como é que eu represento que um conjunto está contido em outro? A mesma ideia está sendo aplicada aqui, ó. Todos os elementos que são de A estão contidos né, no conjunto B. Então, é um conjunto literalmente dentro de outro conjunto. Tá? A representação é essa aqui. Renata, e esse retângulo? É só para limitar. Lembra que nós já vimos a definição de conjunto universo? Esse retângulo aqui, ó, ele. Também pode ser uma representação do conjunto universo e dentro dele eu tenho dois conjuntos dados, sendo que um está contido no outro. Tá bom? Então, dito isso, vamos ver agora, obviamente, exemplos, né? Então, é importante. Perceba que aqui, ó, para este nosso primeiro exemplo, eu tenho esse conjunto aqui, formado pelos elementos A e B, e eu tenho esse outro conjunto aqui, formado pelos elementos A, B, C e D. Note que, em relação aos elementos, ó. Esses dois aqui do primeiro conjunto, que é formado apenas por eles dois, também fazem parte lá do segundo conjunto. E veja a representação. Tem diferença, né? Porque aqui é a representação de conjunto, então eu estou comparando dois conjuntos. Dessa forma eu afirmo que o conjunto formado pelos elementos A e B está contido no conjunto formado pelos elementos A, B, C e D, tá? Outro exemplo. Conjunto A e conjunto AB. Perceba que esse primeiro conjunto está totalmente contido nesse segundo. Tá? Então, conjunto formado pelo elemento A está contido no conjunto formado pelos elementos A e B. Próximo, olha só esse aqui. Perceba que são os mesmos conjuntos. Eu já poderia até afirmar que eles são iguais. Mas por que, que nós estamos apresentando aqui com a ideia do está contido? para que você entenda que um conjunto é subconjunto dele próprio, tá? Eu posso usar a ideia do está contido, que é a relação de inclusão, como eu posso também usar a própria ideia de igualdade, tá? Olha esse outro aqui, ó. X tal que x é inteiro e par. Esse conjunto está contido neste outro aqui, ó. X tal que ele é inteiro. E gente, conjunto dos números inteiros ele é formado por números pares e números ímpares, né? Então, dentro dele eu tenho somente aquele que é inteiro e pá. Né? Então, dá para perceber né, essa ideia aqui de inclusão, de subconjunto. Tem um outro detalhe, tá? Eu, não é apenas essa que é a única representação. Essa representação aqui é a do está contido. Mas eu posso dizer isso de uma outra forma. Quando A está contido em, em B, eu posso também afirmar que o B contém o A. Olha só o que aconteceu. É como se eu pegasse aquele Czinho que representa o está contido e só virasse ele. E agora, ó, eu já inverto inclusive a posição dos conjuntos, tá? Então, se eu digo que A está contido em B, eu posso afirmar também que o B contém A, tá? Então, é para que você perceba que você também pode dizer a mesma coisa de outra forma, tá? Perceba também que eu posso colocar aquele Czinho cortado igual ao pertence e não pertence. Então, aqui está contido e não está contido. Observe que com essa notação aqui, ó, A, Czinho cortado B, o que, que isso quer dizer? A não está contido em B. Ou seja, é a negação de A está contido em B. Tá bom? E é possível perceber né, que quando. A não está contido em B, vai existir pelo menos alguém em A que não vai ser elemento de B. Eu represento isso também no formato de diagrama. Note que aqui eu tenho dois conjuntos, existem elementos de A que fazem parte do conjunto B, mas não todos. Então, né, essa região aqui, ó, já está me dizendo que o conjunto A não está contido no conjunto B. Tem essa outra representação aqui, ó. Aqui mesmo aqui eu já afirmo, né? de cara que A não está contido em B, até porque não tem nenhum elemento de A que faz parte do conjunto B, tá? Então eu tenho essas duas representações, tá? Vamos ver exemplo disso, olha. ABC não está contido em b BCDE. Então veja a representação de conjuntos. Como é que eu vejo, Renata? A representação de conjuntos, elementos separados por vírgula e entre chaves, tá? Então aqui, representação de conjuntos, então Usando a representação correta, que é não está contido, para este exemplo, tá? Olha esse outro aqui, ó. Conjunto formado pelos elementos A e B, ele não está contido no conjunto formado pelos elementos C, D e E. Olha o próximo. X tal que X é inteiro e par, não está contido em X tal que X é inteiro e primo. Então, não tem relação, né? Tem elementos que são exclusivos desse primeiro conjunto que não fazem parte desse. Tá bom? Então, representação de não está contido. Lembra, gente, que eu também posso usar, né, a ideia do contém, tá? Então, essas mesmas afirmações aqui, elas podem ser ditas desta forma aqui, ó. O conjunto formado pelos elementos B, C, D e E não contém o conjunto formado pelos elementos A, B, C. Olha essa segunda. O conjunto formado pelos elementos C, D e, e não contém o conjunto formado pelos elementos a e b e por fim ó essa última aqui ó conjunto formado pelos elementos x tal que x é inteiro e primo não contém o conjunto formado pelos elementos x né, tal que x é inteiro e par então só para que você enxergue a mesma coisa sendo escrita com uma outra simbologia que aqui é aqui a ideia do não contém tá voltando um pouquinho lembra que nós já estudamos essa é a definição aqui de conjuntos iguais, só que agora nós vamos ampliar, tá bom? Então, o conceito de igualdade, ele já foi visto em uma outra aula. Qual é esse conceito? Olha, eu falando quase chiando aqui. A igual a B, se somente se qualquer X, ele vai pertencer a A, obviamente, né? E também vai pertencer a B. Então, X pertence a A, se somente se X pertence a B. Essa definição aqui nós já vimos, nenhuma novidade até então. Então, dessa definição aqui, né, a partir desses conceitos que nós acabamos de ver, né, nós podemos compreender que todo elemento de A ele é elemento de B e vice-versa. Né? Então, eu posso afirmar que A está contido em B e, automaticamente, o B vai estar contido em A. Então, veja. Aqui nós estávamos né, representando, analisando elementos. Agora nós estamos analisando os próprios conjuntos. Tá? Então, eu posso escrever da seguinte forma. A igual a B, se somente se A está contido em B e B está contido em A. Pode falar de uma outra forma também, com a ideia do contém? Pode. A contém B e B contém A. É só inverter assim, o símbolo, tá? Mas o raciocínio, a ideia é a mesma, tá? E, obviamente, né, é necessário que você entenda que é possível de se provar né, essa igualdade. E, para que se prove, né, para que se garanta que os conjuntos são iguais, é suficiente, né, que seja provado que o A está contido em B e que também o B está contido no A, tá bom? Então, todas as vezes que você precisar, né, Identificar conjuntos iguais e for necessário fazer a prova disso, a prova é feita nesse sentido aqui, né? A está contida em B e B está contida em A, certinho? Então, próximo tópico, né? Dentro do nosso roteirinho é a propriedade de inclusão. E falando sobre ela, aqui, né? Nós vamos tomar três conjuntos quaisquer, chamados aqui de A, B e C. E para a propriedade de inclusão. Relacionando esses três conjuntos, são válidas as propriedades. A primeira delas, o vazio ele está contido no conjunto A, ou seja, desculpa, só que é a primeira. Quando eu falo que o vazio está contido em A, o vazio é subconjunto de qualquer conjunto dado, tá? Então, sempre dado um conjunto, se for perguntado o vazio está contido nele, você vai dizer o quê? Sim, porque vazio é subconjunto de qualquer conjunto. Tá? Próxima. Lembra que eu disse para você, ó, essa aqui é até a que a gente já mencionou ainda há pouco. Ó. O A é subconjunto dele mesmo. A gente viu até no exemplo. O conjunto formado pelos elementos AB estava contido no próprio conjunto formado pelos elementos AB. Então, isso aqui tem um nome para essa propriedade. Ela é chamada de propriedade reflexiva. Qualquer conjunto é subconjunto dele próprio, tá bom? E temos aqui a chamada propriedade antissimétrica. Ora, o que, que ela está dizendo? Se A está contido em B e B está contido a, em A, isso implica, né, já é suficiente para que eu afirme que esses conjuntos são iguais, tá bom? Então, temos mais uma propriedade, aonde ela diz que se A está contido em B e B está contido em C automaticamente a estará contida em c essa propriedade aqui o nome dela é ser é transitiva propriedade transitiva tá? e obviamente né dadas essas quatro propriedades a primeira todas elas né, precisam ser provadas sendo que a definição a própria prova propriamente dita da primeira da segunda e da terceira né ou desculpa da segunda da terceira e da quarta elas são praticamente imediatas Vou voltar aqui para você ver, ó. A está contida em A. Olha, observando os elementos é fácil constatar, é imediato. Essa aqui da mesma forma, se eu tenho um conjunto dentro de outro conjunto e vice-versa, eu já afirmo que eles são iguais, basta olhar pelos elementos. E essa aqui também, né? Então, essas três, elas são chamadas de propriedades de demonstração imediata, porque analisando os elementos é suficiente, tá? com exceção da primeira. E essa primeira, como a prova dela é mais simples, a gente vai apresentar para você, tá? Ora, pensa o seguinte: para todo x existe, né, a implicação de que se o x está no vazio, então x pertence a, a. Gente, o vazio é ausência de elementos. Como é que eu vou afirmar, né, que o x vai estar tá no vazio, né? Observe que de cara isso é falso, né? O x pertence ao vazio é falso. Logo, se o x não está no vazio, automaticamente, né? Eu já consigo enxergar que o vazio vai estar presente em qualquer conjunto. Renata, me explica melhor, porque eu ainda não consegui enxergar isso aqui. Gente, pensa no seguinte conjunto. Conjunto dos números pares. Eu quero que você pense elencando os elementos. Mas pensa assim, conjunto dos números pares compreendidos entre. Sei lá. 1 um e 3. Você vai ter apenas o elemento 2. Não é isso? Quando você começa por elencar os elementos, o que é que você pensa? Nas chaves, né, que é a representação do conjunto, é a primeira coisa que você bota, as chaves. Fica até mais didático você pensar assim. Colocou as chaves. Ainda não tem nadinha dentro dele. E essa representação já é de quê? De vazio. Aí você preenche com o elemento 2, que é o conjunto, no caso, já com uma outra classificação até de unitário, só tem um elemento. Então, já é para você perceber que o vazio, na hora que você começa a representar o conjunto, já é isso, tá bom? Então, por definição, o vazio vai, ser, vai sempre ser subconjunto de qualquer conjunto. Por fim, vamos falar agora do conjunto das partes. Gente. Muito embora aqui apareça né, muita informação, mas é bem simples. Para você né, escrever o chamado conjunto das partes, você vai colocar separadinho todos os elementos dele. Então, essa letra aqui, ó, que está um pouquinho diferente, é o próprio P. Você pode usar o P maiúsculo, que também significa a mesma coisa. Dado o conjunto A, chama-se conjunto das partes de A, o qual denotaremos por P de A aquele formado por todos os subconjuntos de A. Então. P de A vai ser x tal que x está contido em A. Para calcularmos a quantidade de elementos do conjunto das partes é suficiente, né? Você elevar ao quadrado a quantidade de elementos, né? Que esse conjunto possui. Então, se eu tenho n de A, quem é n de A? Número de elementos do conjunto A. Obviamente, para eu calcular o número de elementos do conjunto das partes de A, eu vou pegar aquela quantidade aqui que foi chamada de x e elevar ao quadrado. Tá? Então, a gente vai ver exemplo, não se preocupa, tá? A gente vai ver numa próxima aula mais exemplos e vai treinar bastante isso. Espero que você tenha compreendido. Fiquem com Deus e até a próxima aula. Beijão pra você. Tchau, tchau. Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja, professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma Com a plataforma legal. Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Guilherme Campos aqui, professor de Educação Física da Rede Estadual do Maranhão. E nessa aula de hoje do nosso projeto Fique em Casa Aprendendo, nós iremos dar continuidade à questão da educação física. Na aula passada, eu falei para vocês da origem e a evolução da educação física. Nós vimos que a educação física ela surgiu de forma inconsciente por uma questão de sobrevivência. Né? O homem passou a fazer gestos motores, como correr, saltar, arremessar, que são gestos motores até de uma modalidade esportiva hoje, que é o atletismo. E depois tornou aquilo esporte, aí vieram vários marcos temporais que vieram contribuindo com a evolução da educação física. Hoje nessa aula, eu vou fazer uma diferenciação entre dois termos que são muito utilizados por vocês e que muitas das vezes são utilizados de forma errônea, que é atividade física, que é diferente da, de exercício físico. Mas também eu vou falar da educação física. Nós iremos saber três, quatro conceitos hoje nessa aula. O que é educação física? Nós iremos diferenciar a atividade física de exercício físico e vamos entender também o que é a aptidão física, certo? Então vamos lá. Eu organizei essa aula da seguinte forma: eu vou falar da educação física, da educação física, as unidades temáticas, a atividade física, exercício físico, capacidades físicas. Aptidão física e eu trouxe uma questão aqui para nós resolvermos juntinhos. Então, o que seria educação física? A educação física é a área de conhecimento ligada ao estudo das atividades físicas, visando o aperfeiçoamento e desenvolvimento correto dos movimentos corporais e motores. Trabalha também no sentido terapêutico, na manutenção e reabilitação da saúde, até mesmo para prevenir e evitar certos tipos de doenças. Por que, que eu estou trazendo o conceito de educação física para vocês? Porque eu tenho certeza que muitas pessoas já chegaram a vocês, ou talvez até vocês mesmos, e quando foram praticar algum tipo de atividade física. Ou de exercício físico, usou essa expressão aqui. Ah, eu vou fazer uma educação física. E a educação física não tem a ver com esses gestos motores que o indivíduo vai utilizar ali naquele determinado momento daquela tá? prática de atividade física. A educação física tem a ver com o quê? Com a área de conhecimento. Então, a educação física é uma área do conhecimento que Visa aperfeiçoar e desenvolver algumas capacidades motoras no indivíduo, melhorar a saúde do indivíduo, trazer uma consciência corporal para esse indivíduo, conscientizar da importância da prática de exercícios físicos para a manutenção da saúde desse indivíduo. Então, isso é educação física. Então, quando você for sair para praticar qualquer tipo de atividade física ou de exercício físico, daqui a pouco vocês irão entender esses conceitos, nunca mais use essa expressão, eu vou fazer uma educação física. Porque a educação física sempre vai estar relacionada a quê? A área de conhecimento. Certo? Tranquilo? Vamos passar. Então a educação física em busca dessa saúde do indivíduo dessa consciência corporal de, dessa consciência de que a prática de atividades físicas ela faz bem à saúde do indivíduo de quem ali pratica alguma atividade física ou exercício físico sempre eu vou estar falando essas duas expressões ela é, é repleta desse leque aqui de de oportunidades, digamos assim. Essas são as unidades temáticas da educação física. Nós temos os esportes, nós temos os jogos, nós temos a ginástica, nós temos a dança, as práticas corporais de aventura, nós temos as lutas. Tudo isso aqui está dentro de quê? Dentro da educação física são as unidades temáticas da educação física educação física nós já vimos que é o que? é uma área do conhecimento e eu costumo até brincar com meus colegas de profissão professores de outros componentes curriculares, eu digo o seguinte que a educação física é o único componente curricular que é capaz de trabalhar vários aspectos dos seres humanos do indivíduo, por exemplo, a educação física trabalha os aspectos sociais do indivíduo. O indivíduo ele socializa quando ele está praticando algum tipo de exercício físico. A educação física ela trabalha os aspectos psicológicos do indivíduo. A educação física ela trabalha os aspectos cognitivos do indivíduo. A educação física, ela trabalha os aspectos físicos do indivíduo. Diferentemente, por exemplo, de uma disciplina como matemática. A matemática, ela trabalha ali as questões, as questões cognitivas do indivíduo. Ela não trabalha os aspectos físicos, psicológicos, sociais do indivíduo. Então eu costumo dizer que a educação física ela contempla todos esses aspectos aqui e quando eu falo de todos esses aspectos eu falo que a educação física ela, ela tem a questão de formar o homem de forma integral integral. somente nós professores de educação física trabalhamos o indivíduo de forma integral, levando em consideração todos esses aspectos aqui ó. os aspectos sociais, psicológicos, cognitivos e os aspectos físicos. Vamos continuando. Então o que seria atividade física? Atividade física, segundo a Organização Mundial da Saúde, que é a OMS, é qualquer movimento corporal produzido pelos músculos esqueléticos que requer gasto de energia, que requer um gasto maior do que os níveis de repouso. Vou explicar isso aqui para vocês. Movimento corporal pelo produzido pelos músculos esqueléticos. Quando eu falo isso aqui, eu falo que, por exemplo, nessa imagem aqui, nós temos o Homer Simpson ali, está dormindo. Mesmo que ele esteja no estado de repouso, que ele está dormindo, ele está tendo o quê? Está em repouso, ele está tendo um gasto energético. Que gasto energético é esse? É resultante de onde, professor? Como é que isso acontece? É o que nós chamamos de organismo basal. Ou seja, mesmo que o indivíduo ele esteja dormindo, ele está tendo consumo de energia. O gasto da qual acontece, na qual eu estou falando aqui, depende muito da individualidade. Se a pessoa é uma pessoa ativa que tem na sua rotina práticas de exercícios físicos, consequentemente ela vai fazer com que esse organismo dela seja mais acelerado. Professor, o que é esse organismo basal? Organismo basal é você estar tá dormindo, mas o seu coração não está batendo, você não está respirando. O fígado não está trabalhando, não está acontecendo todo o seu organismo, ele não está funcionando e isso é o organismo basal. Para que isso aconteça existe um gasto energético. Então, professor, em qual momento, em qual momento o indivíduo ele vai deixar de gastar energia? Somente quando ele morrer. Você morreu, você não vai ter mais gasto energético, porque o seu organismo ali parou. Parou por completo. Então conseguiram compreender? Atividade física é qualquer movimento corporal produzido pelo sistema músculo esquelético que vai resultar num gasto calórico maior do que os níveis de repouso. Eu pego um exemplo e coloco uma pessoa dormindo. E digo a vocês que a pessoa, mesmo em estado de repouso, ela tem um gasto energético. Ela tem um gasto energético e isso chama-se de organismo basal. É o organismo que faz com que aconteça esse gasto energético. Então, professor, o senhor fala que qualquer movimento corporal que resulte no gasto calórico maior que o nível de repouso é atividade física. Então, por exemplo, limpar a casa, passar um pano no chão da casa, é uma atividade física. Não está tendo um gasto calórico maior que o nível de repouso? Está. Então, lavar um carro é uma atividade física. Não está tendo movimento ali do sistema músculo esquelético, não estamos trabalhando ali esses movimentos. Então, uma atividade, por exemplo, de pedreiro: um pedreiro, ele na sua atividade laboral, ele pratica atividade física. Nós vemos aí muitos memes hoje, por exemplo, o cara que vai para a academia e o pedreiro, eles fazem uma diferenciação em relação aos corpos, né? O pedreiro, apesar de não de não ir para a academia, tem um corpo ali todo definido. Por quê? Porque o trabalho dele, a atividade que ele executa, exige muito do sistema dele, do sistema músculo esquelético dele. Então ele acaba trabalhando demais. Então é uma espécie de atividade física. Aqui, lavar a louça, olha a cara da moça aí, toda chateada, lavando a louça. Então, vocês não fiquem chateadas, meninas ou meninos, quando as mães ou os pais de vocês pedirem para vocês lavarem uma louça. É uma atividade física, está ali trabalhando o sistema músculo esquelético. Certo? Jogar bola. Professor, jogar futebol não é um esporte? É, mas aqui eu falo daquela questão de quem joga a bola somente nos finais de semana. Aquele atleta de final de semana, então entra no quadro de atividade física. Andar de bicicleta, o professor está andando de bicicleta, está trabalhando aqueles aspectos sociais, cognitivos, físicos do indivíduo. Está acontecendo, mas aqui também é uma atividade física, caso isso aconteça de forma esporádica, um encontro por final de semana. Então, professor, o senhor falou de atividade física. O que seria, então, exercício físico? Já o exercício físico, galera, é isso: bem aqui, ó. Aqui que tá a diferença, que tá a grande sacada. É toda atividade física planejada, estruturada e repetitiva. Que visa a melhoria dos componentes da, das capacidades físicas do indivíduo. Então, tá aqui, ó. Quando o indivíduo. Ele, ele pratica uma atividade física, percebam que está no conceito a expressão atividade física, mas que ela é planejada, que ela é estruturada, que ela é repetitiva, que visa melhorias dos componentes daquelas capacidades físicas do indivíduo, aí passa a ser um exercício físico. Porque ela é racionalmente pensada, ela tem um objetivo. Ela é planejada, existem algumas fases, o planejamento, a periodização, a avaliação, entra na questão do treinamento esportivo, certo? Atividade física, qualquer movimento corporal, que resulta num gasto calórico maior do que os níveis de repouso, exercício físico é uma atividade física, porém esta é planejada, estruturada e repetitiva. Olha, ó, visando as melhorias das... Capacidades físicas. Professor, e quais são essas capacidades físicas? O que são isso? Então, são definidas como todo atributo físico treinável no organismo humano. Quais são esses atributos? Está aqui, ó. Velocidade, a agilidade, a coordenação motora, equilíbrio, flexibilidade, a força, a resistência, isso aqui eu posso melhorar com a prática de exercícios físicos, que é aquilo que é planejado, estruturado e repetitivo. Então, são os atributos físicos que são treináveis. Professor, eu consigo melhorar a minha velocidade, a minha agilidade com uma atividade física, por exemplo, que é aquilo que não é planejado, que não é estruturado e que não é repetitivo, você pode ter até um ganho de rendimento, mas isso vai acontecer de forma inconsciente. De uma forma que não foi traçado esse objetivo. Como eu dei o exemplo lá do pedreiro que ele está praticando a sua profissão, a sua atividade laboral, e ele tem as suas capacidades físicas bem definidas, digamos assim. Ele é um indivíduo que ele tem muita força, que ele tem muita resistência muscular localizada, porque é exigido diariamente dele isso. Então, ele acaba aqui repetindo. Mas existe uma estrutura, existe um planejamento, o pedreiro, quando ele vai executar o seu trabalho... O objetivo dele, por exemplo, é de construir uma casa. Não é de ter um ganho de massa muscular. Não é de melhorar esses componentes da aptidão física. Então, compreender a diferença entre atividade física e exercício físico. Então, as capacidades físicas, por exemplo, que eu posso citar, a força. Mas para eu trabalhar essa capacidade física, eu falei para vocês ainda há pouco. Existe aqui, ó, a fase de planejamento, periodização e avaliação. Então, dentro desse planejamento, traça-se os objetivos na qual esse indivíduo quer atingir em determinado tempo. Na periodização existem três períodos, que é o pré-competitivo, competitivo e o período transitório. Cada período tem as suas especificações. O preparatório trabalha as capacidades globais, depois as específicas. O período competitivo é a questão quando o um atleta ele tem que atingir ali, digamos, o ápice do seu condicionamento, trabalha muito a questão da manutenção. E o período transitório é quando ele diminui o volume, a intensidade dos seus treinos, buscando uma recuperação para o seu corpo. Então tudo isso é pensado, é racionalizado por quem, por quem monta esse treinamento e a avaliação que são as coletas de dados. Então, o que seria aptidão física? Já falei da educação física, já falei da atividade física, do exercício físico, vamos para a aptidão física. A aptidão física é a capacidade de realizar atividades cotidianas com tranquilidade e menor esforço. Está relacionada à saúde e também a prática de atividades físicas e tarefas do dia a dia. Eu coloco o exemplo aqui, ó. eu. Estou aqui na primeira foto trabalhando, na segunda foto eu estou ali finalizando uma série de treinamento. Por que, que eu fiz questão de colocar eu aqui? Porque eu não quero sempre associar a educação física a atletas profissionais. Eu quero associar a educação física escolar a prática de atividades físicas e de exercícios físicos para a manutenção da minha saúde, para que eu possa exercer a minha prática laboral, que é trabalhar aqui, que é dar aula a vocês na sua plenitude, para que eu consiga fazer isso com tranquilidade. Eu estou aqui, estou trabalhando. O Ricardo está aqui trabalhando também, o câmera que está aqui à minha frente. Também pratica os seus exercícios físicos, porque hora ou outra ele está com a sua câmera aqui, então ele precisa ter esse condicionamento. A Nairis, que está interpretando a minha aula, necessita de muita resistência muscular, porque ela está ali a todo tempo se movimentando. Então, quando ela tem algo. Ela pratica algum tipo de exercício físico, ela vai à academia trabalhar uma, essa capacidade física que é a força, que é a resistência muscular localizada. Ela vai estar adaptando o seu corpo para suportar essa carga de trabalho da atividade laboral dela. Do dia a dia, para que ela possa elaborar a sua é, tra, é, executar a sua profissão da melhor forma possível. Então, a aptidão física que eu falo aqui para vocês, ela é voltada para as práticas elaborais do indivíduo. Ah, professor, mas o atleta de profissional, ali ele já trabalha a questão do alto rendimento, da alta performance. Beleza? Olha, ó. A educação física jamais, ela vai, a educação física escolar, ela vai trabalhar a questão da performance do indivíduo. Então, trouxe uma questão aqui para vocês. A educação física ensinada a jovens do ensino médio deve garantir o acúmulo cultural no que tange a oportunização de vivência das práticas corporais, a compreensão do papel do corpo no mundo da produção, no que tange ao controle sobre o próprio esforço, e do direito ao repouso e ao lazer. A iniciativa pessoal das articulações coletivas relativas às práticas corporais comunitárias. A iniciativa pessoal para criar, planejar ou buscar orientação para as suas próprias práticas corporais. A intervenção política sobre as iniciativas públicas de esporte e lazer. Então, a educação física ela visa oportunizar a vivência das práticas através daquelas unidades temáticas, né? É, e visa as iniciativas públicas de esporte e lazer, dá essa conscientização aos alunos. Então, segundo o texto, a educação física visa propiciar ao indivíduo a oportunidade de aprender a conhecer e a perceber de forma permanente e contínua o seu próprio corpo, concebendo as práticas corporais como atingir padrões de beleza jamais, obter resultados de alta performance jamais, sempre saúde. Reproduzir movimentos para determinados, não. Trabalha a criatividade do indivíduo. A questão da maior produtividade também não. É o quê? É ampliar a interação social. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Até a nossa próxima aula. Vamos para cima, hein? Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja, Professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma equação. Com principal. a plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Welcome to our English class. I'm the teacher Michelle. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de inglês. Eu sou a professora Michelle. Hoje nós vamos falar de texting language, a linguagem ou a língua das mensagens. A forma que nós podemos utilizar para nos comunicarmos através de mensagens de texto, tá? Além dessa dessa concepção ou desse nome, dessa desse título, nós temos Chat abbreviations, que são as abreviações do bate-papo, abreviações que nós utilizamos no dia a dia, nesses contextos de, por exemplo, aplicativos de internet e assim por diante. Bom, nosso roteiro de hoje, então, nós vamos ter primeiro texting language overview é uma visão geral sobre essa linguagem dos textos, sobre essa linguagem das mensagens de texto. Depois vamos falar da relação entre English Language and Technology, a relação entre inglês e a tecnologia, porque nós percebemos que, em virtude do mundo tecnológico em que nós vivemos, no mundo globalizado que nós fazemos parte, o inglês acaba Entrando no nosso cotidiano com mais frequência, a gente acaba tendo mais contato. Se você parar e pensar um pouquinho durante a pandemia, quantas palavras do inglês você incorporou no seu cotidiano, justamente por causa da tecnologia? Bom, depois vamos falar especificamente das abreviações dos bate-papos, dos chat abbreviations. Vamos dar uma atenção bem rapidinha aos emoticons e os emojis, que são essas carinhas, esses desenhos, essas imagens ou esses caracteres que nós utilizamos para expressar emoções, que também faz parte dessa linguagem tecnológica, dessa linguagem das mensagens de texto. E por fim, exercício tá de que forma que esse conteúdo pode se materializar em um exercício ou em um contexto de interpretação textual por exemplo bom então vamos lá esse assunto já foi tema de enem de vestibular quando nós pensamos em textos que falam sobre tecnologia textos que falam sobre redes sociais por exemplo tá? teve um, um um texto recentemente que cobrou justamente esse aspecto de como a tecnologia influencia a nossa vida, de que forma que o uso constante de certas plataformas ou de certos aplicativos de uh, interação social eles podem prejudicar até a forma que nós pensamos, que nós formamos as nossas opiniões. Tá? Então falando um pouquinho dessa linguagem, fazendo essa visão geral, nós temos o seguinte: texting language, essa linguagem do texto ou essa língua dos textos, também conhecida como SMS Language, que é o idioma das mensagens de texto. Ele consiste em abbreviations and slang. O que, que é slang? Gíria. Então, ele consiste, ele faz parte, ele é formado pelas abreviações e por gírias que são frequentemente utilizadas nas mensagens de texto e também em algumas conversas que têm como base ou como meio a internet como por exemplo mensagens que você troca casualmente através de e-mails, redes sociais ou mesmo de outros aplicativos. Tá bom? É interessante que quando nós pensamos nesse ponto essa linguagem da internet, essa linguagem própria, ela surge justamente quando o celular começa a ser utilizado e os celulares de antigamente, de alguns anos e algumas décadas atrás, ele tinha um número limitado de caracteres, então você tinha que usar toda a sua criatividade para conseguir se comunicar. No espaço menor possível, com o menor número de caracteres possível. Porque quanto mais caracteres você digitava, mais mensagens você mandava e automaticamente mais você pagava por isso. As mensagens eram cobradas individualmente. Então, é um recurso que surge a partir dessa necessidade de você fazer uma comunicação concisa, de fazer uma, uma comunicação mais resumida. Tá? Muitas dessas abreviações. Quando elas são usadas em um texto, elas fazem, elas refletem justamente uma conversa casual. Então, você pode usar essas abreviações nos textos que são enviados, nas mensagens de texto através dos aplicativos, internet, tel telefone, etc. Mas essas abreviações, algumas delas, também podem fazer parte de uma conversa, não necessariamente de um texto escrito tá agora é importante however é uma conjunção adversativa é importante se observar que essas abreviações têm que ser usadas justamente em situações informais você não vai usar uma abreviação um smile um, um emoji com um emoji né um símbolo desse por exemplo em um texto acadêmico em uma mensagem que você estabelece uma entrevista de emprego em uma situação formal tá é importante que a gente tenha essa percepção a linguagem da internet, ou essas mensagens de texto, as gírias, elas mudam. Throughout através das gerações. Isso acontece em qualquer fenômeno linguístico, né? As gírias, as palavras, alguns estrangeirismos, eles entram em desuso, eles são substituídos por outras expressões, e a mesma coisa acontece também com a linguagem da internet. E aí quando isso acontece, demanda que a pessoa aprenda, né? Que ela aprenda um conjunto novo de abreviações, justamente para que ela consiga se manter atualizado naquele processo comunicativo. O mesmo acontece em virtude de esse mundo dinâmico tecnológico na atualização das plataformas. Né? Há algum tempo atrás existia uma plataforma chamada de Orkut. Não existe mais, isso foi substituído e outras plataformas acabaram assumindo esse papel de interação social e etc. Tá? Então isso também acontece e as pessoas vão se adaptando. Além disso, as linguagens de texto ou as mensagens e as abreviações de chat, elas nos ajudam, elas são úteis porque elas permitem que você consiga se expressar com um limite de caracteres. Ou mesmo quando você usa essas abreviações como forma de você ganhar tempo, de você não precisar escrever uma forma completa. E ali vem um acrônimo, KISS. Né? K-I-S-S, -S, que significa keep it simple short, mantenha simples e curto. Ali tem uma outra expressão porque é um meme, tá bom? Continuando aqui, no caso do English Language Technology, fazendo essa relação entre o inglês e a tecnologia, o que, que nós vamos ter? Um alimenta o outro. A língua inglesa alimenta a tecnologia e a tecnologia automaticamente alimenta a questão da língua inglesa. Quando nós pensamos no nosso caso, que somos estudantes e praticantes de uma língua estrangeira, a influência da tecnologia e da internet no inglês moderno claramente pode ser vista e até sentida, percebida, tocada de diferentes formas e sentidos. Ao mesmo tempo, o mundo globalizado, nesse mundo globalizado em que nós vivemos, o inglês possui esse status de língua franca. O que é a língua franca? É essa condição que um idioma assume em um período de tempo, em um momento temporal, falando sobre uh, um idioma que se demonstra mais importante, que se demonstra mais útil. O inglês, por exemplo, não é o idioma mais falado por nativos no mundo. O idioma mais falado é o mandarim. Porque você tem na China a maior população mundial. Tá? Então, esse é o idioma mais falado numericamente. Agora, quando nós pensamos qual é o idioma mais utilizado por não nativos? É justamente o inglês. Por que, que é o inglês? Pela influência que os Estados Unidos possui, pela influência que o Reino Unido desempenhou durante muito tempo na história mundial, com a Revolução Industrial, por exemplo, e outros processos históricos, e o inglês foi se consolidando com essa condição. Foi sempre assim? Não, outros idiomas ocuparam essa posição de língua franca, tá? como tem-se uma expectativa de que futuramente não seja mais o inglês e outro idioma possa despertar esse interesse mundial. No momento atual, inglês tem essa condição de língua universal ou língua franca. E aí nós percebemos o inglês e a tecnologia como parte da nossa vida cotidiana. Nos filmes que nós assistimos. Nas séries que a gente também acompanha, nas canções que nós cantamos, na comida que nós comemos. Então, se você parar para pensar um pouquinho, milkshake, sanduíche, pizza, são palavras que vêm do inglês, que são utilizadas na língua inglesa e que a gente já incorporou no nosso vocabulário. Nos eletrônicos, nos jogos. Então, todos esses elementos que remetem um pouco à cultura popular, eles vão compor e vão integrar o nosso cotidiano. E aí nós vamos perceber um pouquinho, tanto do inglês quanto da tecnologia fazendo parte do nosso dia a dia. No começo dessa aula, eu falei para vocês: pensem um pouco o quanto o inglês, durante a pandemia, Passou a fazer parte do seu dia a dia com certas palavras, né? delivery, online, meeting, né? palavras que você pode ter utilizado em algum momento nesse período de praticamente dois anos. Tá? Aqui eu tenho alguns exemplos de palavras do inglês que estão relacionadas com a tecnologia, que provavelmente você também já viu em algum momento, já falou, já utilizou. Tá? Então, backup, browser. Bug, o que é um bug? É um problema. É um, algo que deu erro. tá? Bugou, que a gente acabou aportuguesando, né? Passando por um processo de aportuguesamento de um estrangeirismo para a língua portuguesa. Copyright, que é o direito autoral. Download, que é você baixar alguma coisa. Upload, que é você carregar alguma coisa. Layout é a organização do texto. Login. É você entrar, você fazer o acesso a algo. Keyboard é o teclado. Tá? Homepage é a página inicial, a página principal. Então, aqui são palavras do inglês que de alguma forma você já pode ter. Do contato. Talvez não todas, talvez você não conheça todas, mas se você está conectado, por exemplo, nesse universo das redes sociais, com certeza a palavra like e a palavra share, você já deve ter visto. Like é o curtir, é o joinha, que existe várias discussões se tira, se não tira, se deixa ou se não deixa, e a palavra share, que é compartilhar. Então, se você está assistindo a, a aula, você está compartilhando, você está divulgando, share. É a palavrinha em inglês que se utiliza. Bom, falando agora das abreviações, e essas abreviações são típicas do chat. O que é um chat? É um bate-papo, né? essa conversa informal. Nós vamos ter as abreviações como formas curtas de palavras ou de grupos de palavras. Phrases faz referência a locuções grupos que fazem sentido quando você os coloca junto. Depois. Abbreviations are often used in chat rooms. Essas abreviações são frequentemente utilizadas em salas de bate-papo ou mesmo nos aplicativos, porque elas são fáceis de serem digitadas e, ao mesmo tempo, elas economizam tempo. Tá? Então, ao invés de você escrever uma longa sentença, você consegue fazer uma abreviação. Elas também são utilizadas para as mensagens de texto ou para as mensagens instantâneas. Além disso, nós temos aqui que muitas pessoas também usam essas abreviações nas plataformas sociais, né? nas mídias sociais, tá? nas, nos sites e nos aplicativos de interação social. Quando a gente pensa em mensagem instantânea, é interessante porque. Na cultura inglesa né, nos Estados Unidos, por exemplo, mesmo no Reino Unido e aqui no Brasil, nós temos certas posturas diferentes, considerando a nossa composição social. O Brasil é um país que usa muito, muito os aplicativos de troca de mensagem. Nos Estados Unidos eles não usam certos aplicativos com tanta frequência. Eles usam o recurso que o telefone oferece para enviar mensagem de texto. Por isso que a gente percebe essa diferença entre mensagem instantânea e mensagem de texto. Tá bom? A instantânea é essa dos aplicativos que nós utilizamos muito no Brasil. Aqui tem algumas dessas abreviações, ó, que talvez vocês já viram. LOL é uma abreviação que tem vários sentidos. Tá? Um deles é laughing out loud, que seria para nós como o português morrendo de rir, tá? ou rindo alto. LOL também é a abreviação de um jogo, né? League of Legends, que é a Liga das Lendas. Bom, OMG, oh my God, oh meu Deus, também é conhecida. Bro é a abreviação de brother. PLS, de por favor. Cause é o because, que é o porquê de resposta. Então são formas reduzidas que você tem de expressar alguma coisa. Quando você vê nas lojas de conveniência, nos filmes ou nas séries, um letreiro, um luminoso que aparece 24 by 7, é justamente dizendo que aquela loja está aberta o tempo todo. 24 horas por dia, 7 dias na semana. Yep, é uma forma. De utilizar o sim, e BFF, Best Friends Forever. Muita gente conhece que melhores amigos para sempre. Tem escolares e etc. PPL, pessoas, povo, pessoal. Uh, IDK IDK, é, I don't know, Eu não sei, né, Quando você quer falar que você desconhece algo. O G e o 8, Great, que é o ótimo, maravilhoso, fantástico. BRB, Be Right Back. Já já eu volto, ou logo eu estou de volta. AFK, essa aqui é interessante porque ela já apareceu em série tem um episódio de The Big Bang Theory que você tem os, os físicos que jogam. E que participam de jogos interativos, e um deles está jogando, e aí ele vai explicar para a pessoa, para a amiga dele, o que, é que significa AFK, que significa Away from the Keyboard, quer dizer, eu estou longe do teclado, eu estou distante do teclado. É uma forma de você expressar a comunicação. Também é comum observar abreviações que misturam letras com números. Tá? fazendo referência ao som que esses números possuem ou que essas letras possuem para juntar a palavra. Então, for, que é o número 4, também tem o mesmo som da preposição for, que significa para. Então, quatro e you quer dizer para você, for you. Tá? Então, tem essas combinações também. BF e DF, namorado ou namorada, H e o K, hugs and kisses, que seria abraços e beijos. NP, no problem. Então, são formas que você pode observar essas abreviações. E para a gente caminhar para o nosso encerramento, a gente tem as imagens, né? os emoticons e os emojis. Em alguns casos, você vê a pronúncia emoji, porque a palavra vem do japonês. Tá? Então, esses dois símbolos, esses dois ícones, nada mais são do que representações gráficas, imagens que são usadas para transmitir uma ideia, uma emoção ou um símbolo. Tá? E ao longo também desse desenvolvimento tecnológico, esses desenhos ou essas representações gráficas elas também evoluíram. No início, usava-se a própria pontuação. Os dois pontos para fazer os olhinhos, um sorriso era um parêntese, e esses símbolos foram modificando até eles virarem esses símbolos animados que nós conhecemos hoje em dia, justamente pelas plataformas e pelos aplicativos. Esses símbolos são muito populares nas comunicações online. Tais como as redes sociais, as mensagens de texto e as comunicações instantâneas, que são feitas por aplicativos, incluindo o WhatsApp, que aqui no Brasil é um dos mais utilizados. Falando ainda desses emoticons e dos emojis, a gente tem o emoticon primeiro, é uma mistura entre a palavra emotion e icon ícone de emoção. Então, a princípio, quando foi utilizado isso pela primeira vez, era justamente dando essa ideia de representar. Ao invés de escrever a palavra happy, sad, que seria feliz ou triste, você usava uma combinação de símbolos. A primeira combinação foi essa, ó, justamente essa aqui que vocês conseguem ver na imagem, que foi usada por um professor. De uma universidade, e a ideia dele era justamente demonstrar essa emoção. Foi assim que o primeiro emoticon foi criado e surgiu. Depois, lá no Japão, eles modificaram, eles pegaram esses símbolos e passaram a animá-los, fazendo a representação do que, que seriam as emoções básicas dos seres humanos. Tanto que, a princípio, os emoticons eram mais reduzidos. E à medida que você vai atualizando um aplicativo ou usando uma plataforma diferente, você vê que tem um número maior de opções desses caracteres para você utilizar. Aqui tem a representação. Do emoji, que são as carinhas aqui representando as emoções, e aqui tem como que você consegue converter essa carinha, esse emoji, num emoticon, que seria justamente as pontuações ou os sinais, tá? Então, por exemplo, dois pontos, tracinho, parêntese, aí você vai montando essas expressões que fazem uma simulação do que seria a emoção do que seria o sentimento que aquele indivíduo está demonstrando naquele momento e aí para a gente analisar alguns exercícios vou mostrar para vocês essa temática em um contexto tá? então por exemplo você já deve ter visto na internet vídeos que têm essa abreviação DIY. Tá? esse tipo de abreviação ou esse tipo de vídeo ele é muito comum e eles estão eles apresentam um formato que se assemelha a um tutorial o que, que é um tutorial? Algo que ensina a pessoa a fazer algo, tá? Então a pergunta vem: vídeos com a abreviação DIY funcionam como formato de tutoriais nos quais o produtor de conteúdo ensina a sua audiência a criar algo do zero, quase que do zero. Esse DIY ou D Y, o que que ele significa? Ele é uma abreviação do quê? Ele significa do it yourself. Do it significa faça. Tá? Tem uma grande marca que usa esse termo justamente para motivar as pessoas. Faça, faça você mesmo, faça alguma coisa. Just do it. Tá? Usando o slogan aqui. Então, do it yourself significa faça você mesmo. São vídeos que ensinam a pessoa a fazer algo. Qual o outro exercício? Qual abreviação nós usamos quando você quer adicionar alguma coisa no final do texto? É justamente o PS, que é post-scriptum. Depois de ter escrito alguma coisa, você adiciona uma observação. Pessoal, é isso. Na nossa aula de hoje, nós falamos um pouco sobre abreviações. Até a próxima, fiquem bem e bye-bye. Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja. Professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma equação. Com principal. a plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá, pessoal, tudo bem? Professor Paulo Gereba de História. Nossa aula de hoje nós iremos fazer algumas reflexões que acreditamos ser muito importantes, principalmente na compreensão de um dos principais sujeitos históricos presentes até na nossa atualidade. Vamos compreender em alguns aspectos Importante que nós trouxemos para a aula compreender esses sujeitos históricos. Sujeitos históricos que estavam presentes em nosso território muito antes da chegada dos europeus. Sujeitos históricos que foram responsáveis pelo processo de ocupação, no primeiro momento, do nosso território. Sujeitos históricos que, ao longo da presença dos conquistadores, dos colonizadores e até mesmo de outros sujeitos pertencentes às elites brasileiras e até mesmo outros setores da sociedade, acabaram sendo esquecidos, dizimados, exterminados, aculturados escravizados e não reconhecido. Mas que resistiram ao longo do tempo. Resistiram e até hoje esses sujeitos históricos eles fazem parte da nossa sociedade. Trouxeram grandes contribuições e ainda continuam a, trazendo grandes contribuições para a nossa identidade cultural. Sujeitos históricos a que fazem parte da construção da nossa identidade cultural. Sujeitos históricos que continuam resistindo. Sujeitos históricos que continuam lutando. Já garantiram alguns direitos constitucionais. Mas precisa-se de muito mais para garantir a sobrevivência desses sujeitos históricos. Quando se fala desses sujeitos históricos, nós estamos falando sobre os índios, os nativos da história do Brasil. Os nativos, ou como diriam os europeus, as sociedades indígenas da história brasileira. E aí uma das primeiras questões que nós podemos trazer, já que nós temos a presença Desses sujeitos históricos que continuam resistindo até hoje em nossa sociedade e continuam sendo oprimidos, explorados, apesar de alguns direitos, dentro dessa perspectiva, seria muito importante analisar a ideia do que é ser indígena na atualidade. O que é ser indígena no Brasil? Do século 21, no Brasil, do ano de 2022, no Brasil, desse momento que nós estamos vivendo. O que é ser indígena na atualidade? É preciso se compreender que ser indígena na atualidade, ou em qualquer outro momento histórico, não é necessariamente. Se ter a aparência. Ser indígena, necessariamente, né, não está ligado à aparência, mas à essência. É preciso se compreender, não apenas hoje, mas que, historicamente, ser índio, acima de tudo, é ter uma essência. Nós temos um dado bem recente, um dado agora do século XXI: a Funai. Aqui é uma instituição que está aí com o objetivo de proteger, com o objetivo de acima de tudo garantir a essência dessas sociedades indígenas no Brasil. A FUNAI ela nos mostra que atualmente nós temos no Brasil cerca de aproximadamente 820 mil indígenas. 820 mil indígenas, aproximadamente. Tá? Que vão representar aproximadamente 305 etnias no Brasil. Então, observe que nós estamos falando de essência e não necessariamente da aparência. É evidente que no ser indígena existe aparência, mas nós temos que compreender, acima de tudo, a essência. Afinal de contas, atualmente, muitos indígenas. Estão, inclusive, ocupando áreas urbanas no Brasil. Muitos indígenas ocupam cidades e utilizam, inclusive, diversos meios de comunicação. Entre eles, a internet, as redes sociais. Muitos indígenas estão em espaços urbanos, ocupando esses espaços e utilizando os meios sociais. E a partir Dessa ocupação e dessa utilização, eles estão produzindo conteúdos. Eles produzem conteúdos. Eles estão divulgando informações. Eles estão participando de diversos espaços de debates de diversos espaços de empregabilidade de diversos espaços a Comunitários, de diversos espaços materiais, ou seja, de diversos espaços políticos, econômicos e científicos. Então é preciso se observar a presença dessas sociedades indígenas no Brasil atual. É preciso se observar que no Brasil atual nós temos uma diversidade, uma diversidade que é histórica. Uma diversidade que é histórica. É preciso observar que essas sociedades indígenas, nós temos um processo de reinvenção. Um processo de reinvenção que não vai invalidar a continuação de suas lutas, a, a sua, as suas diversidades. E até mesmo a sua reinvenção. Não significa dizer que simplesmente a, as suas lutas deixaram de existir. Pelo contrário. Essas lutas vão continuar. E com pautas comuns entre esses povos. Por mais que você tenha uma diversidade, pautas comuns vão se fazer presente. Observe que muitos desses índios estão, inclusive nas redes sociais, em busca de quê? De visibilidade. E de defesa dos de seus valores culturais. Tá? Mesmo com esse processo de diversidade, mesmo com essa reinvenção, eles estão lá, ocupando esses espaços na atualidade, e lutando, ah, lutando pelos seus hábitos, pelos seus costumes, pelas suas tradições, pelos seus valores, ou seja, lutando, acima de tudo, ah, por ambientes culturais. Ah, dentro dessa questão, existem algumas problemáticas que esses nativos ah, vivem na atualidade. Problemáticas que, na verdade, também são históricas. Também são históricas, mas que estão bem presentes em nossa atualidade. Observe que essas sociedades indígenas elas continuam historicamente falando, elas continuam buscando a Desde a chegada dos conquistadores e colonizadores europeus, essas sociedades até hoje continuam buscando, apesar de algumas garantias constitucionais, presentes na Carta Magna, na Constituição de 1988, essas sociedades até hoje continuam lutando pela terra, continuam lutando pela demarcação da terra continua lutando por uma educação de qualidade continua lutando pela garantia dos seus direitos e acima de tudo pela preservação dos seus recursos naturais é a luta para garantir a chamada terra indígena juridicamente falando a luta para garantir a terra indígena que está lá Inclusive, como direito constitucional, a demarcação dessas terras, é, lutando para, dentro dessas terras, é, manter suas tradições, seus hábitos, seus costumes, ou seja, manter seus valores culturais, ter uma educação de qualidade, garantir os seus direitos. Ah, garantir os seus direitos e, acima de tudo, preservar os seus recursos naturais. Observe que, atualmente. Por isso que você vai perceber ah, que as lutas vão continuar. Porque atualmente nós temos vários casos de violência contra essas sociedades indígenas. Principalmente nos últimos anos. Vários casos de violência. Né? Em torno dessa questão do que? Da terra. Milhares de sociedades têm suas vidas a, ameaçadas. E não apenas as suas vidas ameaçadas, mas até mesmo a sua etnicidade. As etnias estão ameaçadas. Ah, a diversidade étnica está ameaçada. Seus valores culturais estão ameaçados. Ah, as suas terras estão ameaçadas. Acima de tudo, a sua vida está ameaçada. E observe que essa luta é uma luta histórica. Recentemente, agora mesmo nós temos um dado importante que nós trouxemos para a nossa análise com a pandemia do COVID-19, por exemplo, a gente observa claramente que essas sociedades indígenas elas foram setores um dos setores mais atingidos com a pandemia da COVID-19, principalmente por conta de que da falta de políticas públicas eficientes para essas sociedades indígenas. A falta de políticas públicas, principalmente no sentido de preservar, proteger, garantir a vida, a saúde dessas sociedades, vai ser um dos grandes responsáveis, né? um dos grandes responsáveis, certo? Pela pandemia atingir a milhares de setores dessas comunidades. Ah, por exemplo, em 2021, nós temos dados que comprovam isso. Em 2021, já havia mais de mil indígenas mortos pelo vírus da Covid. Em 2021, mais de mil índios mortos pelo vírus da Covid. Observe que essa taxa de mortalidade ela chegou a ser sete vezes maior do que a população geral brasileira. Se você for trabalhar. Esses dados em termos proporcionais, o número de índios que morreram em 2021, por conta da Covid, foi sete vezes a mais do que o número de pessoas a que morreram em geral na sociedade brasileira. Sete vezes a mais, né? por conta do número de índios que nós temos na atualidade no Brasil. Então, isso demonstra justamente o quê? A ineficiência de políticas públicas. A ineficiência de políticas públicas, que na verdade, ela é histórica. Apesar de alguns direitos constitucionais. Mas ainda falta muito. Ainda falta muito a, para que se tenha a, a manutenção desses valores culturais, para que se garanta para essas sociedades, do ponto de vista legal, a chamada terras indígenas. E aí. É importante observar que nós estamos ah, falando de sujeitos históricos que, na nossa atualidade, convivem com uma série de problemáticas, como também outros sujeitos históricos. Ah, nós estamos falando de sujeitos históricos que têm toda uma historicidade, né, toda uma relação com a nossa identidade. Sujeitos históricos que já estavam presentes muito tempo antes da chegada desses conquistadores, desses colonizadores europeus. Sujeitos históricos que tinham seus valores culturais, que tinham a sua forma de se organizar em termos políticos, em termos econômico, em termos sociais, que tinham seus hábitos, seus costumes, suas tradições. E que apesar da diversidade que também existia em nossas sociedades indígenas, do Brasil antes de Cabral, por exemplo, o Brasil antes de Cabral, antes da chegada dos portugueses, era um Brasil nativo, era um Brasil de sociedades indígenas que também tem a presença da diversidade, com milhares de índios, com milhares de etnias. Algumas vivendo no litoral, outras vivendo no interior. Entre elas, vão se destacar os tupis, os guaranis, os gés e outras ah, sociedades indígenas que vão se destacar no Brasil antes da chegada ah, de Cabral. Apesar da diversidade étnica existente entre esses povos, alguns deles. Ah, Evidente que falam idiomas diferentes, alguns deles têm algumas tradições, alguns hábitos, alguns valores diferentes. Apesar de toda essa diversidade, mas existem pontos comuns, existem valores, características em termos de organização social, econômica e política, que essas sociedades vão comungar. Por exemplo, de uma forma genérica, genericamente falando essas sociedades apesar da diversidade essas sociedades nativas essas sociedades indígenas elas viviam em regime de comunitário nós estamos falando das sociedades no Brasil viviam em regime comunitários eles eram coletivos entre eles não existiam diferenças de classes sociais. Observe que eles não produziam excedente. Eles armazenavam pequenas reservas do que produziam, ou do que caçavam, e dividiam a, os alimentos de acordo com a necessidade do grupo. Ou seja, coletividade, sistema comunitário. A religião desses povos, genericamente falando. A religião deles era politeísta, animista. Eles tinham uma religião politeísta, animista, onde eles divinizavam e adoravam diversos deuses, os quais representavam os elementos da natureza, como o sol, a lua, os rios. É o que nós chamamos de politeísmo animista. Esses povos, de uma forma comum, o trabalho entre eles era dividido de acordo com as normas de gênero, o masculino e o feminino, ou seja, o homem e a mulher era dividido conforme a faixa etária, os mais velhos, dos mais novos. Então eles tinham uma organização de trabalho baseado na questão de gênero e na questão etária. E aí você observa, inclusive, possibilidade de tarefas múltiplas. Um determinado gênero, ou uma determinada faixa etária, ela poderia exercer diversas tarefas. Diversas tarefas, certo? Por exemplo, se nós observarmos os indivíduos a que se identificavam com os valores e práticas femininas, as mulheres. Dessas sociedades, elas poderiam, inclusive, se dedicar a várias atividades. Essas mulheres poderiam se dedicar a várias atividades. Você vai observar a presença dessas mulheres, por exemplo, no artesanato, na questão da pedagogia, ou seja, ensinando, instruindo os seus filhos. Então, essas mulheres também exerciam funções pedagógicas. Quando se fala funções pedagógicas, está se falando que ensinando os seus filhos, a, também tinham funções a, reprodutivas. Tá? Exerciam também as funções de reproduzir. Né? Funções basicamente gerar os filhos e até mesmo funções produtivas. Essas mulheres trabalhavam na agricultura. Observe que as mulheres, nessas sociedades, elas exerciam tarefas múltiplas. Né? O gênero feminino aqui vai acabar exercendo diversas tarefas: artesanato, pedagogia, a questão relacionada à reprodução e até mesmo às atividades produtivas. Ah, sem falar das heranças que eles deixaram para nossas sociedades. Como tomar banho diário, dormir em rios, comer mandioca. Ok, galerinha? Um grande abraço e até o próximo encontro. Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja, professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma Com a plataforma legal. Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Guilherme Campos aqui, professor de Educação Física da Rede Estadual do Maranhão. E nessa aula de hoje do nosso projeto Fiquem em Casa Aprendendo, nós iremos dar continuidade a esse conteúdo Lutas, essa unidade temática da educação física que é as lutas. Na aula passada, nós fizemos uma diferenciação entre lutas e artes marciais. Aí lá nós entendemos o que? que as lutas têm a ver com o combate direto e que as artes marciais elas vêm do deus da guerra esse nome Marte elas surgiram então lá desde a guerra eram disputas que aconteceu ali em relação ao combate mas que além do combate direto que é a luta vem enraizada uma série de de ensinamentos que são passados ali, ali para o indivíduo que ele aprende uma arte marcial, como respeito, como autoconhecimento, o autocontrole algumas coisinhas relacionadas a isso que nós conversamos. Hoje nós iremos fazer uma diferenciação aqui entre outras duas expressões que são relacionadas às lutas. Nós iremos de, é, fazer a diferença aqui entre. Modalidades de combate versus a autodefesa. Nós iremos entender aqui e tentar visualizar em algumas perspectivas para que vocês consigam diferenciar essas duas expressões. Então, a aula está organizada dessa forma aqui. Ó. Eu vou falar para vocês a origem das lutas, a origem da arte marcial, as lutas e as artes marciais. A unidade temática esportes, conceito de lutas, conceito de arte marcial. Aí nós iremos falar da autodefesa ou defesa pessoal. E nós iremos falar, por último, das modalidades de combate e autodefesa. Então, vamos lá: origem das lutas. As lutas foram originadas. Nas buscas dos seres por recursos para a sobrevivência, não há uma data que estabeleça o início dessa prática. Porém, há marcas registradas nos povos egípcios e também na civilização babilônica. Então, as lutas elas surgem assim como a educação física, assim como o atletismo. Na verdade, esses movimentos corporais, eles se confundem, né? Eles se confundem em relação ao seu surgimento. Porque esses movimentos corporais, eles aparecem mais de forma inconsciente. Quando o homem de alguma forma ele buscava a sua sobrevivência. Na imagem aí, ó, tá o homem da pré-história com uma lança e um mamute. Nós já vimos até em algumas outras aulas que, a, que o homem, que esse auto, ato de lançar tem a ver até com o esporte de hoje, da atualidade, que é o atletismo. Então, existia ali a luta entre o homem e a caça, por exemplo. Ora, também o homem era a caça de um predador. Então, por questão de sobrevivência, o homem utilizava alguns recursos para a sua. Defesa, a sua autodefesa, e ora também para combater. Então, assim surgem as lutas. A origem da arte marcial. A origem da expressão arte marcial vem da cultura ocidental. O termo refere-se mais especificamente às habilidades de guerrear e de lutar ensinadas ao homem por Marte. Quem é Marte? Segundo a mitologia grega, é o deus da guerra. É o deus sanguinário, né? O deus da guerra. Deus greco-romano da guerra. Surge a partir daí o nome Marcial. Marcial advém de Marte, deus da guerra. As artes marciais, diferente das lutas, elas eram muito utilizadas nas guerras, em situações de combate. E elas vêm enraizadas com uma série de ensinamentos diferentemente da luta que tem muito a ver ali apenas com o combate direto. Eu até expliquei para vocês que um atleta, quando ele está ali, por exemplo, numa competição, que esse combate em si hoje na atualidade sofreu o processo de esportivização, que é aquela prática que ela é regulamentada, cheia de regras, que óbvio, visa às vezes é, visa, na, na, visa, na verdade, é, proteger a integridade física de quem está ali lutando. No momento em que ele está numa competição, ele está lutando, mas ele aprendeu as técnicas de uma arte marcial. Então, eu disse para vocês que a luta está dentro de uma arte marcial. Mas o momento do combate, ali está acontecendo a luta: as lutas e as artes marciais. As lutas e as artes marciais são formas de combate e, ao mesmo tempo, são desenvolvidas como esportes atualmente. Porém, existem certas diferenças e peculiaridades em cada prática em que é preciso prestar atenção. Então, é o que eu acabei de falar para vocês. Eu falei para vocês que as lutas e as artes marciais. Elas sofreram um processo de esportivização na atualidade. Como eu já falei para vocês em muitas outras aulas, que aquele indivíduo que executava algum gesto motor, algum movimento corporal em determinado período de forma inconsciente, na atualidade, esses movimentos passaram por esse processo de esportivização. Passou-se a disputar. É a essência do ser humano competir, disputar, mostrar quem é mais forte. Então, através dos esportes acontecem essas disputas. Tá aqui ó, ambas são formas de combate. Tanto a luta quanto a arte marcial são formas de combate. Essa forma de combate, professor, o que é uma modalidade de combate? A modalidade de combate ela tem muito a ver, quando nós visualizarmos por uma perspectiva relacionada à historicidade, por exemplo. O homem, quando, quando ele aprendeu, apropriou-se dos ensinamentos de alguma arte marcial. Por exemplo, na antiguidade era como uma, um aprendizado para o combate, para o guerrear, como está na história da, da origem da arte marcial. Por isso eu fiz questão de trazer essa origem, que é para eu fazer essa ligação aqui para vocês. Então, e as lutas? A luta também é um combate. Só que esse combate hoje, na atualidade, ele sofreu essa questão que é da. Esportivização e não mais tanto do guerrear. O guerrear antigamente tinha muito a ver do corpo a corpo, hoje em dia o guerrear tem muito caráter bélico, né? Tem muito caráter, na verdade, de mostrar a sua força é, de acordo com o seu tamanho dos seus exércitos. Da sua tecnologia. Então, uma guerra é evitada muitas das vezes na atualidade, ela é controlada na atualidade por o um poderio bélico que determinado país tem. Ah, eu não vou, país tal não vai entrar em combate com o um país tal, porque o poderio bélico daquela, daquela nacionalidade, daquela nação é muito grande. Então, evita-se isso. E antigamente, não, antigamente o combate ele acontecia territorial, ele acontecia ali no corpo a corpo. Então, tem muito a ver com a questão da historicidade. Aí eu falo para vocês da questão da esportivização na atualidade. Aí para nós entendermos e aprofundarmos mais um pouquinho esse processo de esportivização, que eu falei para vocês ainda há pouco, eu falo para vocês, eu vou definir esporte como é, são modalidades que acontecem ali que existem suas regras seus regulamentos suas federações confederações então isso é um esporte acontece ali essas disputas relacionadas a isso e quando eu falo dos esportes eles dentro da nossa BNCC que é a base nacional comum curricular existem algumas classificações relacionadas aos esportes são quais são os esportes de marca por exemplo, eu posso dar para vocês, o atletismo é um esporte de marca. Vence aquele que correr mais rápido, aquele que saltar o mais distante, aquele que lançar o mais distante. O esporte de marca tem a ver com o tempo, com maior distância, é, maior lançamento. Esporte de precisão, são os esportes de tiro ao alvo. Técnico combinatório, nós podemos citar a ginástica, o nado artístico. De rede, o vôlei, o badminton. É, é, vôlei, badminton, o o que mais? Biribol, que são esportes ali que acontece ali com a divisão de uma rede. Campitaco, beisebol, é uma modalidade do Campitaco, invasão territorial. São aqueles esportes que o indivíduo ele tem que entrar no campo da equipe adversária, o basquete, por exemplo, e os esportes de combate. Tá bem aqui, ó. O esporte de combate. Então, existem aquelas regras e está dentro da classificação aqui também da nossa BNCC, os esportes de combate. O que é que ela diz a nossa BNCC? Reúne modalidades caracterizadas como disputas, nas quais o oponente deve ser subjugado com técnicas, táticas e estratégias de desequilíbrio e contusão. Imobilização ou exclusão de um determinado espaço. Por meio de combinações de ações de ataque e defesa. Aí, como exemplo, nós temos o judô, o boxe, o esgrima, o taekwondo e etc. Esse termo subjugado aqui ele tem entrado em desuso, tá? Eu coloquei aqui porque eu quis colocar como tal tá o texto lá na BNCC. Aqui eu falo da questão da esportivização. Então eu mostro para vocês como é que os esportes de combate... Hoje a expressão combate, modalidades de combate, tem a ver com a questão da esportivização. Diferentemente de quando foi nas, no seu surgimento, historicamente, as unidades de combate tinham a ver, tinham a ver com o guerrear, com o combate lá dos exércitos, tá? Conceito de luta. O conceito de luta envolve muito mais um combate direto. Nela possuímos um ou mais adversários. E eles se tornam o alvo do combate. Então, luta tem a ver com o combate direto. Tem a ver com o combate direto. É o que está acontecendo aqui no momento. Ó. Por exemplo, esses dois judocas estão aqui lutando. Está vendo o quê? Um combate direto. Então, o judô é uma modalidade de combate. Certo? Mas também é uma modalidade de autodefesa. Eu posso utilizar as minhas técnicas do aprendizado de judô que eu tenho para me defender, por exemplo. Muito da autodefesa está ligada, na atualidade, ao, ao aprendizado de técnicas para o indivíduo se defender, por exemplo, de uma agressão, de um assalto. A arte marcial ela tem esses ensinamentos. Ela passa os ensinamentos de algumas técnicas, mas para que você tenha controle, você consiga se defender, você consiga se proteger, você consiga de alguma forma imobilizar ali uma pessoa que está lhe agredindo imobilizar um ataque, controlar um ataque, se defender de um ataque, sem machucar o indivíduo até. E o conceito de arte marcial, perceba que eu coloquei a mesma imagem, mesma imagem anterior. Podemos dizer que as artes marciais referem-se à arte da guerra. Elas são compostas por técnicas tanto físicas quanto mentais, tendo o objetivo de fazer seu praticante saber se defender e atacar. Então percebam, aqui eu já não tenho lá mais aquela expressão combate direto. Tem a ver com o quê? Com se defender e atacar. A arte marcial ela se, se difere. Da luta porquê entre os aspectos físicos e mentais do indivíduo. E a autodefesa ou defesa pessoal? São o quê? As técnicas de defesa pessoal têm origem nas artes marciais tradicionais. Percebam aqui o que eu circulei aqui para vocês. Ó. Tem a ver com as artes marciais tradicionais, a autodefesa. Então está tudo conectado. Depende da perspectiva que você vai enxergar. A luta está na arte marcial. A arte marcial, ela existe na autodefesa, ela existe nas modalidades de combate. E foram adaptadas por pessoas comuns para que estas pudessem defender-se de imprevistos no cotidiano. Na defesa pessoal, utilizam-se técnicas simples. E evitam-se movimentos muito complexos. Então, percebam, bem que essa expressão, ó, defender-se de imprevistos no cotidiano. Eu não estou dizendo aqui, galera, que você te, é, de repente, você é detentor de um conhecimento, de alguma arte marcial, de alguma luta, você é praticante, você tem contém domínio de determinada técnica que você vai reagir a um assalto, por exemplo. Pelo amor de Deus, eu não estou dizendo isso aqui. Que você deve se defender, que você deve fazer isso. Mas muito do que é aprendido hoje em relação à autodefesa visa o quê? Os imprevistos do cotidiano. Certo? O indivíduo ele vai praticar. As mulheres, muitas mulheres hoje em dia procuram é, aprender algumas técnicas de autodefesa para se livrar de alguns homens que são assediadores, que abusam. A questão da importunação sexual, por exemplo. Então as mulheres procuram. Aprender, aprender algumas técnicas para se defenderem. Então, eu trouxe aqui uma imagem para vocês. A arte marcial, a luta está dentro da arte marcial, certo? Nós já entendemos isso, que a luta é o combate em si, é aquele processo de esportivização. E a arte marcial, ela sempre vai estar tá ali embricada é, na luta. Só que as artes marciais, ela vem ali com uma série de outros ensinamentos, além do aprendizado de técnicas. Nós já, já aprendemos isso. E a autodefesa, ela está tanto dentro da luta quanto da arte marcial. É o que eu venho tentando mostrar para vocês desde o início da aula. Que essas expressões aqui, modalidade de combate versus autodefesa, apesar de estar tá, assim, o tema da nossa aula, elas são coisas que elas estão ali unidas. Elas são iguais, em, se nós tivermos determinada perspectiva, determinado olhar, e elas são diferentes se nós procurarmos ter um outro olhar e outra perspectiva. Vou mostrar no próximo slide para vocês. Então, através de ações de bloqueio, por exemplo, de retenções ou de alavancas, o indivíduo, ele, ele, ele acontece o que a sua alta defesa, ele faz a sua autodefesa, ele consegue se defender através de técnicas de, de alguma luta, de alguma arte marcial. Então a autodefesa, ela se divide em dois aspectos, no âmbito civil e no âmbito militar. No âmbito civil, tenta-se dominar o adversário de maneira segura e sem provocar danos excessivos devido à responsabilidade civil da ação defensiva. Quando ultrapassa os limites da legítima defesa. Falei para vocês ainda há pouco da questão da importunação sexual. Que muitas mulheres sofrem hoje na atualidade. Infelizmente, muito homem babaca aí. Então está aqui: ó, uma mulher se defendendo, por exemplo, de, uma, de um assédio. Só que ela tem que se preocupar com a questão de ela não ultrapassar o limite da legítima defesa e acabar ali cometendo um. Crime. Aqui ela está defendendo a sua integridade física. Ela não pode ultrapassar. Então os ensinamentos dessas artes marciais ela envolve até isso. Ela envolve, ela tem a preocupação com a segurança sem provocar danos excessivos. Apesar de que existem técnicas e golpes que podem machucar bastante o indivíduo. Mas ali ela vai saber discernir ali o que aplicar no momento. E no âmbito militar, tá aqui, ó. No âmbito militar utilizam-se técnicas com maior poder ofensivo e letal, valendo-se também de armas. Algumas artes, a exemplo do Krav Maga de Israel, são de origem militar, mas se espalharam também para o uso civil. Os militares utilizam muito técnicas de autodefesa, de imobilização, de retenções, de alavanca, para conter ali um indivíduo que às vezes pode estar ali um pouquinho exaltado. Então, para exercer sua profissão, muitos aprendem autodefesa. Técnicas de autodefesa. Aí, ó, na história das artes marciais, essa modalidade surgiu como uma modalidade de combate, que eu falei para vocês, mostrei para vocês naquele slide anterior. Modalidade de combate: judo, jiu-jitsu, taekwondo, karatê, Krav magá muay thai, boxe. São modalidades de combate? São, mas também são modalidades que podem ser aplicadas à autodefesa. Certo? Então, modalidade de combate, ela é diferente de autodefesa se nós formos ver pelo aspecto da historicidade. E elas são iguais se nós formos ver a prática corporal. A modalidade de combate é o mesmo que autodefesa. Então, galera, eu espero que vocês tenham entendido, tenham compreendido um pouquinho aqui dessa diferenciação. Até a nossa próxima aula. Vamos pra cima, hein? Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja. Professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma equação. Com a principal. plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Welcome to our English Class, I'm the teacher Michelle. Olá pessoal, bem-vindos a mais uma aula de inglês. Eu sou a professora Michelle. Hoje nós vamos falar de cultural aspects, aspectos culturais, e o nosso foco hoje vai ser justamente na cultura britânica. Na nossa aula anterior, nós falamos um pouquinho da cultura americana, quer dizer, da cultura lá dos Estados Unidos. Hoje eu vou trazer um pouco para vocês sobre a cultura do Reino Unido. Algumas curiosidades, algumas coisas que vocês provavelmente também já conhecem, tá? Então, o nosso roteiro, primeiro nós vamos falar um pouco da definição, do que, que é a cultura britânica, what is British culture. Vamos falar das pessoas britânicas ou do povo britânico, né? Algumas características que são bem Típicas e bem marcantes desse povo, alguns símbolos nacionais, um pouco da arte britânica e aspectos dessa arte que se fazem presente no nosso cotidiano, que nos influenciam também, um pouquinho da comida britânica e, por fim, vamos ver alguns exercícios, tá bom? Quando se fala de cultura, pessoal. É importante a gente entender que quando a gente estuda um idioma estrangeiro, a gente está estudando um pedacinho da cultura de um outro povo. Tá? E muitas vezes a gente pensa que a língua estrangeira é só gramática, é o verbo to be. Mas não. A língua ela é uma manifestação cultural. Ela faz parte de um campo que envolve os hábitos, os costumes, as celebrações, tudo aquilo que faz com que aquele povo tenha as suas particularidades, ele seja reconhecido como tal. Então, é interessante a gente incorporar isso também nas aulas de língua estrangeira, tá bom? Até para você poder fazer paralelos e comparações com a nossa cultura brasileira, certo? Então, vamos lá. Para a gente começar com a definição. British culture refers to the culture of the people from and in the UK, or the United Kingdom. A cultura britânica se refere à cultura das pessoas... No ou do Reino Unido. E aí a gente começa com o primeiro ponto. Reino Unido, na verdade, é um bloco composto por quatro países. Tá? Quais são esses países? Então nós temos England, que é a Inglaterra, Wales, que é o país de Gales, Scotland, a Escócia, e Northern Ireland, que é a Irlanda do Norte. Então sempre que fala de Reino Unido, a gente está falando desses quatro países. Eles compõem esse bloco chamado de Reino Unido. E esses países, cada qual, junto ou separado, eles possuem as suas raízes, eles possuem as suas particularidades, a sua história, formada pelo seu povo, tá? Então é interessante quando a gente fala de cultura britânica a gente está falando de tudo isso dessas particularidades desses quatro povos que juntos formam um bloco, mas apesar de juntos eles mantêm também a sua individualidade, tá? Além disso, a cultura britânica ela é influenciada pela combinação da nação, né, da história dessas nações, da questão religiosa cristã, que é muito marcante quando a gente pensa na questão da igreja protestante, por exemplo, a Inglaterra e o Reino Unido de maneira geral, eles desempenharam um papel essencial na reforma, na contra-reforma. Então são processos que influenciaram na questão da construção da religião cristã. Outra questão é a interação que os países do Reino Unido têm com os outros países e as outras culturas europeias. Então, a interação com a França, a interação com a Alemanha, com a Espanha e outros países que fazem parte do bloco europeu. Tá? As tradições desses quatro países, tudo isso contribui para essa questão da construção do que seria ou do que é a cultura britânica, a cultura britânica ela possui várias contribuições worldwide, quer dizer, no mundo, elas influenciam e elas contribuem de diversas formas o mundo. Uma das grandes influências é justamente a questão linguística. O inglês a língua inglesa ele começa a se expandir e ele começa a ser conhecido no mundo justamente pela expansão do Império Britânico. A, o, o Império Britânico foi um dos grandes conquistadores. Eles se destacaram pelas navegações e também pelas expansões territoriais. E em virtude disso, o idioma também se expandiu. Tá? Foi assim que a língua inglesa chegou no continente americano. Chegou nos Estados Unidos. Então essa é uma das contribuições na arte e na literatura. O conceito que a gente tem, por exemplo, de novela ou de novela de texto escrito, tá? De livro ou de romance, que é o que nós usamos mais em português, foi justamente inventado no Reino Unido. A questão religiosa eu já falei. Então a própria Igreja da Inglaterra ou a Igreja Protestante, ela nasce no Reino Unido. A questão da educação, algumas das universidades mais antigas no Mundo estão localizadas no Reino Unido. A questão econômica, tudo mudou depois da Revolução Industrial, existe uma grande contribuição no esporte, o futebol que nós jogamos no Brasil, por exemplo, que é o futebol com pé, ele foi criado no Reino Unido também, na Inglaterra, e a cozinha ou culinária também tem a sua contribuição. Tá? Então, aqui são alguns desses elementos que a gente consegue observar. The UK, toda vez que vocês observarem essa sigla UK, é a sigla de United Kingdom, que é Reino Unido. Tá? Então, o Reino Unido é descrito, né, quando a gente observa alguns textos, ele é escrito como uma superpotência cultural. E Londres, né, que é a capital da Inglaterra, ela tem, ela é vista como uma capital mundial cultural, uma representação de cultura mundial. Bom, falando agora especificamente das pessoas ou do povo britânico, é interessante que quando a gente pensa em Londres, como esse campo, essa capital mundial, é justamente porque Londres recebe uma grande influência de pessoas estrangeiras. Você Tá, né, você vê um filme, você assiste uma série que mostra essa localidade e você vai ver que tem uma predominância do povo britânico, seguindo essa etnia que é predominante, que eu vou falar para vocês, são os brancos né, ou os britânicos brancos, mas você também tem uma diversidade muito grande de asiático, de africano, de latino, que compõe essa diversidade do povo britânico. Tá? Então, aqui, falando um pouquinho da definição do povo britânico. Ser britânico significa, né, uma pessoa que nasceu ou na Escócia, ou na Inglaterra, ou na Irlanda do Norte, ou no país de Gales. Então isso seria essa concepção britânico. E aí você tem as diferenças. Então, por exemplo, a pessoa nasceu especificamente na Inglaterra, ela tanto tem esse título de britânico como ela também vai ter o título de English, que é o inglês, porque veio da Inglaterra. O escocês, mesma coisa, ele veio da Escócia, mas ele também é britânico, porque está fazendo parte desse bloco que é o Reino Unido. Tá? The British, que é esse termo que nós utilizamos em português como britânico, pode ser abreviado ou pode ser também chamado de Britain ou Brit, que é a forma reduzida, faz referência justamente a esses povos desses quatro países. Eles são etnicamente diversos, quer dizer, tem várias etnias, a proporção maior, o maior grupo é o de britânicos brancos, mas você tem também na sequência um grande número de asiáticos. Tá? Então, por exemplo. Várias pessoas indianas, paquistanesas, pessoas que sai, saíram da Ásia, justamente porque tiveram uma grande influência do Império Britânico, se estabeleceram no Reino Unido, construíram as suas vidas lá e, portanto, contribuem para essa composição étnica do povo. Mesma coisa se aplica também aos países africanos que foram colônias ou que foram colonizados pelo Império Britânico. Então, eles têm um acesso também, tá? Aqui tem algumas características que eu trouxe para vocês, alguns fatos interessantes sobre os povos britânicos. Alguns vocês talvez já ouviram. E é interessante porque, quando a gente fala desses fatos, às vezes você associa ou você se aproxima de certas concepções estereotipadas. O estereótipo, a gente sabe, é um pré-conceito que você estabelece a respeito de algum povo ou de alguma cultura. Tá? Mas alguns desses fatos fazem, com, fazem parte dessa composição do povo britânico. Então, por exemplo, o primeiro ponto não é um estereótipo, eles realmente são punctual. Os britânicos respeitam muito a pontualidade, eles odeiam atraso. Quando a gente vê nos filmes essas observações, é justamente porque é uma característica deles. Outra característica é que eles não furam fila. Tá? são coisas, são particularidades muito interessantes que quando a gente assiste um filme que mostra essa realidade e você vê uma reação é justamente fazendo essa demonstração a esses comportamentos sociais. Tá? Outra coisa interessante é que eles normalmente mantêm a distância de um braço (arm length distance) entre uma pessoa e outra. Então, se duas pessoas estão conversando, elas não ficam muito perto uma da outra. Elas mantêm um distanciamento diferente, por exemplo, do povo latino. O povo latino brasileiro quando se encontra abraça, beija, dá dois beijinhos, três beijinhos, porque é uma característica natural do povo latino, tá? ou do brasileiro, falando da nossa realidade. Os britânicos eles evitam physical touch, o contato físico, com pessoas que eles não têm familiaridade. Tá? Então, por exemplo, se você vai conhecer uma pessoa britânica pela primeira vez, o cumprimento que você vai dar é o aperto de mão, tá? Porque existe um distanciamento maior entre as pessoas. Uma coisa que provavelmente vocês já perceberam é até a questão do chamamento. No Brasil, se eu te conheço pela primeira vez, eu vou te chamar pelo seu primeiro nome. Né? João, Maria, Michele, a gente se trata pelo nosso nome inicial. No caso... Na língua inglesa ou na cultura inglesa, utiliza-se muito o sobrenome. Você usa o nome inicial ou o prenome, o primeiro nome, quando você já tem um contato ou uma intimidade. É comum você perceber isso. Tá? Depois, aqui, falando ainda das pessoas, os britânicos também evitam uma, um, um contato. Visual durante muito tempo. Aquela coisa de ficar encarando. Eles não têm o hábito de fazer isso e se sentem desconfortáveis em fazer isso. É normal, por exemplo, se você vai visitar a casa de alguém, que você leve algum presente, que você leve alguma coisa. Por isso que quando a gente vê filme ou série, a pessoa sempre carrega alguma coisa, um pão, um bolo, alguma coisa para casa do outro que vai recebê-lo. Outro hábito é que se um britânico te convida para jantar é porque provavelmente é ele que vai pagar, tá? Quando te convida para uma refeição. Outro ponto que também chama atenção é o respeito aos mais velhos, o respeito aos idosos e as pessoas que têm algum tipo de uh, especialidade, algum tipo de característica, uma deficiência física, por exemplo, ou alguma limitação. É, eles têm um respeito muito grande, uma valorização muito grande. Inclusive, quando a gente assiste essas representações de filme ou série, estacionamento em vagas específicas não é feito, quando é feito, a própria população reage em relação a isso. Tem um respeito muito grande. Falando dos símbolos, né, coisas que são associadas à cultura do Reino Unido, o que, é que nós vamos ter? Primeiro, a questão das bandeiras. Tá? Cada um dos quatro países. País de Gales, Inglaterra, Escócia e Irlanda do Norte, cada país desse tem a sua bandeira própria. Tá? Agora, o Reino Unido, esse bloco de quatro países, também tem uma bandeira. Tá? E essa bandeira é formada pela junção da bandeira de três países. Aí você vai me perguntar, professora, mas não são quatro? Então, o que, que acontece? O país de Gales, que tem como bandeira um símbolo de um dragão, ele não de, de um leão, ele não aparece. Tá? Por que, que ele não aparece? Porque o país de Gales, quando esse bloco foi formado, ele não era um país independente, ele era um principado. Tá? Então, por isso que a bandeira do País de Gales não é considerada. O que a gente tem aqui é a bandeira da Inglaterra, a bandeira da Escócia e a bandeira do País de Gales juntas as três, e aí você tem o símbolo da bandeira do Reino Unido. É um dos símbolos mais conhecidos do Reino Unido. Tá? Aqui tem também quatro flores que são também representações desses quatro países. As mais conhecidas é a rosa vermelha. E o trevo de quatro folhas, que é a representação da Irlanda e da Inglaterra. As outras duas flores, a gente percebe nos filmes, por exemplo, algo aproximado, em português seria um cardo, mas parece com um dente de leão, quando a gente vê, por exemplo, nos desenhos animados. E aqui a gente tem o alho poró, que é como se fosse uma grande cebolinha, tá? que é a representação de um dos países, aqui no caso do País de Gales e aqui da Escócia. Inglaterra eu já falei, e o Trevo de Quatro Folhas da Irlanda. Inclusive é um símbolo que a gente observa sempre nas celebrações do São Patrício, né? Que é aquele potezinho de ouro e o trevo de quatro folhas, representando a sorte. Outro símbolo, justamente associado com a questão religiosa, são os santos patronos. Tá? Cada um dos países tem o seu. A gente tem o São Jorge, que é o da Inglaterra o São Patrício que é o da Irlanda que são os mais conhecidos e que a gente tem datas comemorativas relacionadas a esses dois santos e tem o Santo André o Santo Andrew e o Santo David que é do país de Gales e da Escócia né o Santo André e o São Davi que fazem referência justamente a esses patronos Falando de símbolos dos estados, do, do Reino Unido, a gente relembra sempre da Rainha da Inglaterra, né, que é um dos maiores símbolos, do Palácio de Buckingham e da Guarda Real. Tá? A Guarda Real tem toda aquela celebração da troca das guarda, da guarda, dos guardas que não podem se mexer enquanto eles estão de serviço, todo aquele. Ponto que acaba representando a cultura, mas que também vira uma atração turística, tá? É bem comum. Ainda falando da questão cultural, alguns símbolos também chamam a atenção, como por exemplo o táxi, que na Inglaterra ou no Reino Unido não é o táxizinho amarelo que a gente costuma ver na televisão ou nos filmes, nas séries, é esse pretinho aqui tem a questão do telefone e os ônibus duplos, que são atrações turísticas por si só. Falando da arte, a arte britânica, ela tem uma grande relevância no mundo e ela tem, ela começa justamente pela questão da literatura. As contribuições de William Shakespeare do Geoffrey Chaucer, do John Milton e mais recente vocês conhecem J.K. Rowling, que é a autora de Harry Potter, e J.R.R. Tolkien, que é justamente do Senhor dos Anéis, Hobbit e assim por diante, que são produções mais atuais que vocês devem conhecer. A língua inglesa é uma grande contribuição, como eu já mencionei no início, e ela não é apenas dominante. No Reino Unido, mas é também a terceira língua mais falada, tá? Quando se pensa numericamente. Depois, ainda falando dessas contribuições, o teatro, que vem lá do período do drama shakesperiano, peças como Romeu e Julieta, Hamlet, todas essas produções teatrais ainda se mantêm muito populares. E na música a gente tem bandas que são conhecidas mundialmente, como por exemplo Rolling Stones. Beatles, que são bandas britânicas, e tem cantores como a Adele, Queen também foi uma banda que há alguns anos atrás voltou a ser muito falada. Atores, cantores muito conhecidos que se discute bastante. No cinema, a gente observa Harry Potter, que com certeza vocês conhecem, já ouviram falar. Aqui nós temos algumas figuras que fazem parte da literatura britânica e que foram migraram para o cinema e para questão das séries, como por exemplo, Sherlock Holmes, que é um famoso detetive, Robin Hood, que é conhecido como o príncipe dos ladrões, a Mary Poppins, que é uma babá também muito conhecida, que teve uma nova gravação, um remake, um filme novo sobre essa personagem. Então são coisas que a gente vai observando a representatividade da cultura fazendo de alguma forma parte do nosso cotidiano. De alguma forma a gente acaba tendo contato com essas produções. Ainda sobre contribuições do Reino Unido, a gente observa, por exemplo, a questão do esporte, né? Futebol, como eu mencionei, o futebol que a gente usa no Brasil, o tênis e outras modalidades como golfe e rugby também são muito conhecidas. Quando a gente pensa na alimentação, a alimentação britânica, ela sofre uma influência muito grande dos povos que constituem essa população. Então você tem uma mistura entre a comida europeia que se baseia muito nos vegetais e nas carnes, na proteína, mas você tem também uma grande influência da comida asiática, destacando-se a comida indiana. O prato mais tradicional deles é o fish and chips, que é o peixe com batata. Tá? É o mais conhecido. Tem o café da manhã britânico, que é muito conhecido, que é aquela composição de ovos, bacon, salsicha, pão e feijão, faz parte desse café da manhã, às vezes tem tomate, etc. É o que eles chamam de Full English Breakfast, que é o café da manhã inglês completo. As tortas também são muito conhecidas. Se você lembrar dos desenhos animados, como pica-pau e etc., apesar de alguns serem de matriz americana, eles refletem algumas dessas características, desses costumes. Bangers and mash, que é uma influência também da Europa, que são as salsichas e os purês. E a comida indiana, como eu estava mencionando, a comida asiática. E uma das tradições mais conhecidas é o chá, o chá britânico ou o chá das cinco, que com certeza vocês já devem ter observado ou visto alguma referência. Filmes como A Bela e a Fera mostram esses momentos do chá, então é algo bem tradicional. Exercício para vocês, recapitulando um pouquinho. Primeira pergunta é: o que é o Reino Unido? O Reino Unido é formado pelo quê? Eu falei várias vezes nessa aula. O Reino Unido é formado por quatro países que são a Inglaterra, a Escócia, o País de Gales e a Irlanda do Norte. Sempre que se falar de Reino Unido, lembrem desse grupo, tá? Quando fala especificamente de Inglaterra e tal, você está falando dos países. Reino Unido é sempre um bloco, bom? Pessoal. Nessa aula de hoje nós falamos um pouquinho, um pouquinho da cultura britânica, trabalhando um pouco dessa questão dos hábitos, dos costumes do povo inglês, considerando a nossa língua alvo, que é a língua inglesa. Até a próxima e bye bye. Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja. Professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma Com a plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá pessoal, aqui é o professor Maroni Berg, professor de matemática da plataforma Gonçalves Dias, mais uma vez com vocês aqui na TV Educação, no programa Hashtag Fique em Casa Aprendendo, mais uma aula de matemática para os nossos alunos aí da terceira série do ensino médio. E, galera, lembra que a gente está fazendo o estudo das razões, né? E uma das razões especiais que a gente está vendo aqui é a escala numérica. tá? Já tivemos aula aqui teórica sobre esse assunto. E hoje é nossa segunda aula, segunda parte de questões do Enem envolvendo escala. Por que a gente está fazendo isso? Porque é um assunto bastante recorrente nas provas do Enem. A gente sabe também que essa avaliação é importante para você. Você é aluno terceira série, no final do ano, vai querer com certeza entrar na faculdade, na universidade. E a prova do Enem é um, é um caminho, né? Então a gente prepara, nossa preocupação é preparar vocês. Então nós vamos preparar, preparamos aqui. A parte 2 de questões do Enem envolvendo a escala numérica. Acompanhe comigo. Primeira questão, galera. Em um mapa cartográfico cuja escala é 1 para 30 mil, as cidades A e B distam entre si em linha reta 5 centímetros. Um mapa dessa mesma região foi construído na escala 1 para 20 mil. Nesse novo mapa cartográfico, a distância em linha reta entre as cidades A e B será igual a 1,50, 3,33, 3,50, 6,50 ou 7,50. Tá? Então vamos entender o que a questão está dizendo para a gente. Vamos colocar primeiro as informações do problema, galera. Os dados do problema. Ele falou que, primeiramente, um, a distância entre uma cidade A e B foi feita no mapa com a escala 1 para 30 mil. Certo? 1 um para 30 mil. Ok? Então, ele falou que nessa escala você vai ter a distância de 5 centímetros. A distância no desenho é de 5 centímetros. Que é o desenho, né? Que é o nosso desenho. Certo? Beleza. Ele fala também que depois desse mesmo ma mapa ele foi feito agora na escala 1 para 20 mil. Então, mudou aqui a escala. Do mapa, agora é uma escala 1 para 20 mil. E aí ele quer saber agora qual vai ser essa distância de A para B nessa nova escala. Beleza, galera. O que a gente pode fazer aqui? Lembrando, você coloca a fórmula. Para eu saber essa distância aqui no desenho, eu preciso de quê? Eu preciso dessa distância real. Né? Porque o que é a escala? A escala é a distância. No desenho, o desenho sobre a distância real. Aí você olha para cá. Você tem a escala? Tem. A escala é 1 para 20 mil. O que ele, que ele quer? Ele quer saber qual é essa nova distância no desenho. Mas você tem a distância real para isso? Não. Eu não tenho a distância real. Então, para que eu possa calcular essa distância no desenho aqui, eu preciso da distância real. Aí eu pergunto para vocês: se muda a escala no mapa, o que, que vai mudar? Muda a distância no desenho. A distância real, ela não muda. Porque a distância entre uma cidade e outra vai ser sempre a mesma. Nunca uma cidade vai se aproximar da outra, né? Então o que a gente vai fazer? Ora, turma, eu pego esses dados aqui, ó, e calculo essa distância real nesse primeiro mapa. Porque essa distância real. Eu posso usar aqui para o segundo mapa, porque a distância real não vai mudar. Tá? Então vamos fazer isso. Então, escala é igual a desenho sobre d. Certo? Então nós vamos ter aqui, ó. A escala que é de 1 para 30 mil, 1 para 30 mil, a distância no desenho é 5 centímetros, e a distância real é desão. Certo? Então eu faço aqui ó produto dos meios pelo produto dos extremos. Ó. Certo? Fazendo isso, você vai encontrar que essa distância real vai ser igual a 150 mil centímetros. Ora, agora sim, turma, eu posso usar essa distância real no segundo mapa, sem problema nenhum. Que a distância real não vai mudar. Então, beleza, eu vim pra cá agora. Ó, responder a questão. Agora, a minha escala aqui é de 1 para 20 mil. Mudou aqui a escala. Essa distância no desenho é o que eu quero saber, que é essa nova distância. E a distância real é de 150 mil centímetros. Certo? Então veja que é, basta você fazer meio pelos extremos, né? Essa multiplicação aqui, ó. Cruzando, você vai encontrar 20 mil desinhos igual a 150 mil. Você pode cortar aqui quatro zeros, ó, com quatro zeros. Vai ficar 15 dividido por 2. E 15 dividido por 2 dá 7,5. Então, nesse novo mapa, a distância. Entre as cidades A e a cidade B é a distância de 7,5 centímetros. Beleza? Então, a resposta correta aí da primeira questão é a letra E. Perfeito, galera? Vamos para nossa segunda questão. O motorista saiu da cidade A em direção a uma cidade C, por meio de uma rodovia retilínea é, localizada em uma planície. Lá chegando, ele percebeu que a distância percorrida nesse trecho foi de 25 quilômetros. Ao consultar um mapa, com o auxílio de uma régua, ele verificou que a distância entre as cidades desse mapa era de 5 centímetros. Aí ele quer saber a escala desse mapa. Qual a escala? Tá? Então vamos lá, galera. Vamos primeiro colocar aqui as informações. tá? Então o que, que ele me diz aqui de dados? Ele falou que ele foi de uma cidade A para uma cidade C, na estrada retilínea, e ele percebeu que essa distância que ele percorreu é uma distância de 25 quilômetros. Isso aqui é uma distância real. A distância real é de 25 quilômetros. Certo? Depois ele pegou um mapa né, e fez, é, mediu essa distância no mapa. E ele percebeu que lá essa distância de 25 km equivale é a 5 centímetros. E aí ele quer saber qual é o, a escala desse mapa. Ah, beleza. Então vamos lá. Escala é o que mesmo, turminha? Desenho sobre desão. Distância no desenho sobre a distância real. Qual é o problema da questão que a gente tem que fazer? Não posso colocar, veja se eu colocar aqui 5 sobre 25, eu iria encontrar a resposta. 1 para 5. Mas, os nossos alunos da plataforma, eles não vão correr esse erro, não. Porque, eles vão saber que não cai nesse tipo de armadilha. Aqui, ó, 25 quilômetros. Eu tenho que transformar esse quilômetro para centímetro. A escala é uma relação entre centímetro e centímetro. Então, eu não posso jogar na fórmula aqui, um valor que está em centímetro, um que está em quilômetro. Eu vou transformar tudo para centímetro. Tá? Então, esses 25 quilômetros, 25 quilômetros, eu vou transformar para centímetro. Certo? Então, como é que eu faço isso? De, 20, de quilômetro para centímetro, são cinco casas. É quitômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro. Cada casa é um zero. Então, nesse caso, você tem que multiplicar por quem? Por 100 mil. Tá? Então, você pega esse 25... E vai multiplicar ele por 100 mil. Então, esse 25 quilômetros vai ser a mesma coisa. Bota o 25 e acrescenta cinco zeros. Ó. 2 milhões e 500 mil centímetros. Certo? Então, transformação de unidade de medida, galera, é algo importante. Se você tiver dúvida em transformar, é algo que você tem que, que, que estudar. Então agora sim, minha escala. Minha escala vai ser igual a minha distância no desenho, que é de 5 centímetros. A minha distância real é de 2.500.000 milhões e 500 mil centímetros. Aí no caso eu tenho que fazer uma simplificação. Eu vou simplificar, né? Eu posso simplificar somente os 5 com o 25. Ó, e só acrescentar os zeros. Ó, dividido aqui por 5. Então, você bota 1, um, certo? 25 cinco por 5 cinco dá 5. E aí você acrescenta aí os 5 zeros, né? 1 um para 500 mil, tá? Então, a resposta correta da nossa questão é a letra E. Foi feito na escala 1 um para 500 mil. Beleza, turminha? Beleza. Vamos para a próxima questão. Olha só, turma. Em uma, vi uma de suas viagens, um turista comprou uma lembrança de um monumento que visitou. Na base do objeto há informações dizendo que se trata de uma peça na escala 1 para 400. Beleza. E seu volume é de 25 centímetros cúbicos. Ele quer saber o volume do monumento original em metros cúbicos é de. Tá? Então, beleza, turma. vamos colocar aqui as informações. Escala 1 um para 400. Agora veja só. Ele faz uma relação da escala com o volume. Tá? Ele falou que no monumento, vou até chamar de vizinho que é o volume no desenho, na redução, é de 25 centímetros cúbicos. Beleza. Ele quer saber. Qual é o volume real? Vesão. Volume real. Professor, e aí o que a gente vai fazer? A gente vai usar a mesma fórmula? Vai, mas com ajuste. Olha só. Quando você associa escala a medidas lineares, comprimento, largura, que é uma dimensão, não só, você bota desenho sobre desão, acabou. Se você for analisar a escala analisando com volume, relacionando com volume, volume são três dimensões. Tá? Tanto é que a medida é centímetro cúbico. Então, o que, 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 que se faz se escala é uma relação centímetro, centímetro? E se você botar volume sobre volume, você tem uma relação centímetro cúbico com centímetro cúbico. Ora, basta você pegar a escala e elevar o cubo. Então o que, que você vai fazer? Essa escala, você for relacioná-la com o volume, você bota V sobre V. E essa escala você eleva ao cubo aí tá ajustado. Tá? Se for medida linear não precisa, se for volume, ou se for área ao quadrado. Tá? Então aí beleza, vamos agora fazer conta, né? Vamos fazer aqui as nossas contas. Então você vai ter 1 para 400 elevado ao cubo. Certo? Isso aqui vai ser igual ao vezinho que é 25 sobre Vzão. Certo? Bom, 1 um elevado ao cubo é 1. Um. Se você pegar 400 e elevar ao cubo, você vai encontrar 164 milhões. 164 milhões. 400 vezes 400 vezes 400. Tá? 25 sobre visão. Fazendo o meio pelos extremos. Você vai encontrar 64 milhões multiplicado por 25. Você vai encontrar um volume igual a 1 bilhão e 600 milhões de centímetro cúbico. Certo? Que se você quiser, você transforma isso aqui, tipo uma anotação científica, né? Você pode botar isso aqui 16 vezes 10 elevado a 8 certo só não está em notação porque esse 16 está maior do que 10 mas veja bem galera para transformar de centímetro cúbico para metro cúbico você, cada casa é 10 ao cubo então você vai ter que de você vai ter que multiplicar isso aqui ó por 10 elevado a menos porque você está andando para esquerda para esquerda então eu estou transformando esse valor de centímetro cúbico para metro cúbico, que é o que ele quer. Aí ficar melhor você trabalhar com a potência de base 10, porque olha só, aqui vai ficar 16 vezes 10 ao quadrado. Conserva a base e soma os expoentes. 8 menos 6 dá 2. Então você vai ter que um volume de 1.600 metros cúbicos. Tá? Já é uma questão um pouco mais elaborada. De razão, envolvendo volume, transformação de unidade de volume, isso você tem que saber, transformação de unidade de área, de medida linear, de comprimento e largura, isso aí é algo que você tem que trabalhar, beleza? Então vamos para mais uma questão aqui da nossa lista. No centro de uma praça será construída uma estátua que ocupará um terreno quadrado com área de 9 metros quadrados. Nove metros quadrados. O executor da obra percebeu que a escala do desenho da planta baixa no projeto é de 1 para 25. Na planta baixa, a área da figura que representa esse terreno em centímetros quadrados é. Olha só, galera. Então, ele falou que a área dessa, dessa praça, a área mesmo, é de 9 metros quadrados. Certo? E ele falou que esse, essa área, esse desenho, ele foi feito na escala de 1 para 25. Beleza, 1 para 25. Ele quer saber, galera, o tamanho dessa área na planta. No desenho, como é que vai ser essa área aqui? Então ele quer saber o Azinho. Então veja, turma, é o seguinte, que essa aqui já é uma relação entre é, escala e área. Lembra que nessa questão... Quando foi, eu relacionei com volume, eu levei ao cubo. Aqui eu tenho que fazer o quê? Elevar a escala ao quadrado. Para você é, ajustar a unidade. Certo? Então a fórmula fica assim. ó, A escala ao quadrado. Certo? Vou botar mais aqui. A escala ao quadrado vai ser igual à área no desenho, que eu chamei de azinho, sobre a área real. Só, turma, o seguinte. Olha a questão da unidade. Veja que minha área aqui está em 9 metros quadrados. Eu tenho que transformar de metro quadrado para centímetro quadrado. É uma relação de centímetro. Sempre traga as unidades para centímetro. Tá? Então, de metro quadrado para centímetro quadrado são duas casas. Só que com minha área, cada casa vale 10 ao quadrado e não só 10. Então, olha só. Para transformar isso aqui para. Centímetro quadrado, eu vou pegar esse 9 e multiplicar por 10 a quarta. Porque são duas casas e cada uma é 10 ao quadrado. Certo? Então isso aqui vai ser igual a 90 mil centímetros quadrados. Aí sim eu vou poder usar a fórmula agora. Tá? Muita atenção com a questão das unidades. Certo, turminha? Então vamos agora fazer nossas continhas. Ó. Então, a escala é uma escala 1 para 25. Beleza. Elevado ao quadrado. Que eu estou relacionando com área. Essa área azinho é o que eu quero saber. Certo? E essa área real, ele me deu 90 mil centímetros quadrados. Certo? Beleza. O que a gente vai fazer agora? Tem que elevar aqui tanto o numerador quanto o denominador, né? Ao quadrado. Então vai ficar 1 sobre 625. 1 ao quadrado é 1. 25 ao quadrado é 625. É igual a sobre 90 mil. Certo? certo? Então, fazendo aqui, ó. Produto dos meios pelos extremos, eu vou ter 625A igual a 90 mil. Certo? Beleza, Turminha. O que acontece? Se 625 está multiplicando, passa para lá, dividindo, né? Esse A vai ser igual a 90 mil. Dividido por 625. Certo? Então você vai ter que essa divisão é igual a 144 centímetros quadrados. Então quer dizer que no mapa, né? Essa área aí é de 144 centímetros quadrados. A nossa resposta aí é a letra A. De amor. Certo, galera? Então na aula de hoje a gente respondeu questões do Enem sobre escala numérica, dois vídeos só de questões do Enem envolvendo esse assunto. Então anote no seu caderninho que esse assunto aí com certeza vai estar na sua prova e você vai detonar. Porque o objetivo da galera aqui da plataforma é preparar você para passar na prova do Enem. Beleza? Então um abraço a todos, já sabe, hashtag Fique em Casa aprendendo. Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja. Professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma equação. Com a principal. plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá galerinha, tudo bem com vocês? Guilherme Campos aqui, professor de Educação Física da Rede Estadual do Maranhão. E nessa aula de hoje do nosso projeto Fique em Casa Aprendendo, nós iremos estar dando continuidade a essas aulas de princípios do treinamento esportivo. Na aula passada, eu expliquei para vocês, eu elenquei o que seria treinamento esportivo e demos uma pincelada nos princípios do treinamento esportivo. E eu falei para vocês que nessa aula de hoje nós iríamos começar a aprofundar princípio por princípio para que vocês entendam como é que funciona a questão do treinamento esportivo. Com o que o, o indivíduo que está ali planejando esse treinamento ele deve se preocupar? O que são esses princípios norteadores? Hoje nós iremos falar exclusivamente de um, que é o princípio da individualidade. Biológica. Então a nossa aula está organizada dessa forma: treinamento esportivo, princípios do treinamento esportivo. Aí eu falo para vocês das capacidades físicas, princípio da individualidade biológica. Aí eu trouxe dois sub-itens, quatro sub-itens aqui eu vou falar sobre o genótipo, o fenótipo, os tipos de biotipos, faixas etárias e trouxe aqui duas questões. Para nós resolvermos juntinhos aqui. Então vamos lá. Treinamento esportivo é entendido como sendo o um processo de adaptação a estímulos externos, racionalmente organizados para alcançar um objetivo concretamente definido, e geralmente esse objetivo está relacionado com o aumento de rendimento. Então vamos, vamos aqui circular aqui processo de adaptação através de estímulos que são dados a esse indivíduo visando a melhoria das capacidades físicas dele, para a melhoria do seu rendimento. Esse rendimento, que eu estou falando aqui em relação a esse conceito, eu falo, vamos, vamos aqui até poder fazer uma alteração. Eu falo de rendimento voltado para a questão da saúde do indivíduo. Então, são métodos que são utilizados de forma racional, racional por quem porque está ali planejando esse treinamento do indivíduo, visando um objetivo ou vários objetivos. Certo? Beleza? Então, quando eu falo racionalmente é, organizados. Eu falo que eles utilizam métodos científicos ali para, para que aconteça a melhoria desse rendimento. Não acontece a melhoria desse rendimento de forma inconsciente ou aleatória. Não, tudo é muito bem pensado, tudo é muito bem planejado. Então, os princípios do treinamento esportivo funcionam como norteadores do planejamento execução, consolidação e controle da preparação de um atleta, amador ou profissional. Eles incluem todos os aspectos e tarefas do treino determinando o conteúdo, os meios, os métodos e a organização dos exercícios físicos. Então eu gosto sempre de falar disso aqui, eu gosto sempre de deixar em evidência a questão de um atleta Amador ou profissional, porque eu sempre trago para próximo de nós. Eu não estou falando aqui a minha educação física, na verdade a educação física escolar nunca será voltada para questão de alta performance, de alto rendimento. E sim vai envolver ali questões que estão relacionadas com a saúde do indivíduo. Certo? são os princípios que são norteadores é o que dá um norte para um bom planejamento esses princípios eles devem ser respeitados eles devem ser levados em consideração em qualquer planejamento por isso que eles existem e eles estão ali todo o tempo ali unidos eles estão ali próximos existem a todo momento conexão entre um princípio e outro hoje eu vou falar do princípio da individualidade, individualidade biológica mas em algum outro momento, eu estarei falando de algum outro princípio. Como no próprio conceito de treinamento esportivo, quando eu falar de adaptações para esse indivíduo, a adaptação é o princípio da adaptação que existe dentro do treinamento esportivo. O corpo, quando ele sofre alguma série de estímulos, de forma contínua, em determinado momento aquele estímulo, ele vai deixar de gerar algum efeito para a melhoria do rendimento. Ele já vai ser um estímulo débil, um estímulo insuficiente. Aí a gente tem que aumentar um pouquinho a carga, que é o volume, que é a intensidade desse treinamento para que ele continue surtindo efeito. Então os princípios eles estão sempre interconectados. Aí os princípios do treinamento esportivo são quais? A individualidade biológica, a sobrecarga, a especificidade do esporte, a continuidade, reversibilidade, volume versus intensidade, a variabilidade e a interrelação entre todos esses princípios. Esses são os princípios. Todos esses princípios devem ser levados em consideração quando monta-se uma série de treinamento para um indivíduo. Tudo isso aqui tem que ser levado em consideração. Quando a gente monta um treinamento esportivo, a gente visa a melhoria do rendimento. O rendimento, de quê? Visando saúde, obviamente, das capacidades físicas dos indivíduos. As capacidades físicas, vocês já sabem quais são: força. Velocidade, agilidade, a coordenação motora, equilíbrio, flexibilidade, resistência. São atributos físicos que são treináveis. Treinável, treinamento esportivo. Princípios do treinamento esportivo. Então está tudo muito aqui pertinho um do outro. Princípio da individualidade biológica. Então, o que seria o princípio da individualidade biológica em si? O fenômeno que explica a variabilidade entre elementos da mesma espécie. O que faz com que não existam pessoas iguais. Então, olha o que eu circulei aqui. Ó. O que faz com que não existam pessoas iguais? Igual tem a ver com é, ser parecido, ser igual mesmo, na verdade. Então todas as pessoas elas são ali diferentes. Então tá aqui a imagem que eu coloco para vocês. Ó. Quando uma pessoa aqui no caso aqui ela vai iniciar um treinamento esportivo, alguma coisa nesse sentido, ela vai passar por algumas fases do treinamento esportivo, que é o avaliar, que é o planejar, que é o periodizar. Essas são as fases do treinamento esportivo. Foi lá, fiz a avaliação, coletei os dados fisiológicos desse indivíduo. Aí vai ser montada a série de treinamento para este indivíduo. Então, o treinamento, ele é o quê? Ele é individual. Ele é individual. Está bem aqui, individual. Individualidade biológica. O que significa isso? Que o que funcionou para X não irá funcionar para Y. O que funcionou para Y não irá funcionar para Z. Sendo mais claro, Pedro foi lá à academia, fez a sua avaliação, o profissional de educação física planejou, estruturou o treino dele. E ele, o objetivo, tudo bonitinho, e ele atingiu determinado objetivo. João olhou que Pedro teve uma melhoria, digamos, a, no seu corpo, a sua estética mesmo. Vamos usar aqui a estética como parâmetro para esse exemplo. E disse, é esse Pedro, teu corpo está massa. Qual série tu tá fazendo? E começou a fazer a série de Pedro. Vai dar certo? Não vai dar certo. Porque o que, é que João está fazendo? Ele não está respeitando o princípio da individualidade biológica. O que foi montado para Pedro é para Pedro e não para João. Certo? O que funcionou com Pedro não vai funcionar com João. Se João quer. Uma série de treinamento, ele tem que passar por essas fases aqui. Ó. Ele deve respeitar o princípio da individualidade biológica. Individualidade biológica quer dizer o quê? Indivíduo para ele. Eu participava de uma de uma assessoria de corrida aqui, que nós tínhamos o mesmo objetivo. O objetivo era qual? Correr uma maratona. 42 quilômetros. O que, que essa assessoria fazia? Ela passava é, os seus treinamentos sem respeitar esse princípio da individualidade biológica. Dizia: Ó, oh, essa semana vocês vão fazer segunda, a tantos quilômetros, terça, a tanto, quarta, a descanso, quinta, a tanto, sexta, a tanto, sábado, a tanto. Mas ela não levava em consideração a individualidade. Então, não é certo. Porque o que é bom para um não é bom para outro, e quem dirá para um grupo inteiro? Porque são várias pessoas diferentes. São várias pessoas com características diferentes. Então, aí eu trouxe aqui para vocês: o genótipo é o material hereditário herdado dos progenitores. E esse material é o conjunto de cromossomos que se situam no núcleo das células. Então, a individualidade biológica tem muito a ver com a questão do genótipo e do fenótipo. É o resultado da expressão de genes no organismo e da influência de fatores ambientais. Eu trouxe isso aqui para vocês daqui a pouco eu vou dar um exemplo para vocês que isso aqui vai ficar mais claro para vocês. Então, o genótipo. Aí nós vemos aqui, ó, nós temos o treinamento, o indivíduo nasceu aqui, ó, e treinou, tem as influências do ambiente, tem o acaso, Formou o fenótipo desse indivíduo, certo? Percebam isso aqui: genótipo nasceu, tem a ver com os genes, né, com o núcleo das suas células, treinou, tem a influência do ambiente, a influência do acaso. Mas o que seria esse acaso? O dia a dia: como é que esse indivíduo tem a rotina dele, como é que é a vida dele, digamos assim. E o fenótipo são vários fatores, como ele se alimenta, é. Qual é a atividade laboral dele? Várias coisas podem influenciar aqui em relação a isso. Aí eu vou falar para vocês a questão do biotipo. O biotipo corporal corresponde ao modelo de corpo que pode ser influenciado pela constituição óssea, metabolismo, massa muscular e quantidade de gordura. Aí nós temos três tipos de biotipo: o ectomorfo, o mesomorfo e o endomorfo. O ectomorfo, ó. Uma pessoa mais magrinha. O mesomorfo é aquela pessoa que tem uma estrutura muscular um pouquinho maior. O endomorfo é aquela pessoa que tem tendência a criar um tecido adiposo. Aí, quando eu falo dos tipos de biotipos, eu quero mostrar justamente isso aqui para vocês. Ó. Quando nós vamos falar de esporte de alto rendimento, por exemplo, eu vou falar agora aqui de performance e alto rendimento, que isso fique bem claro. Aí, eu peguei aqui uma modalidade esportiva por exemplo que é os 100 metros rasos aí eu quero que vocês visualizem a composição corporal desses dois indivíduos aqui ó o italiano que foi campeão da última Olimpíada e do norte-americano Gatlin que é um dos maiores corredores aí dos 100 metros rasos perceba a composição corporal desses atletas são atletas fortes são atletas musculosos eles geralmente eles têm uma geralmente não, eles têm uma composição muscular rica em fibras brancas, que são fibras de contração rápida. Então são atletas que são propícios para esse tipo de prática esportiva. O que não significa, por exemplo, que um atleta tá aqui as mulheres também, que um atleta mais magrinho por exemplo, percebam já o biotipo desses atletas aqui, que são ectomorfos, ectomorfos, são magrinhos, são esquios, participam de corridas de fundo, no caso aqui a maratona, que são 42 quilômetros, não possam correr os 100 metros. Eles podem correr até os 100 metros. Mas jamais eles terão resultados que aqueles atletas lá terão nos 100 metros. Assim como aqueles atletas dos 100 metros, jamais atingirão os resultados que esses atletas aqui atingem nas suas provas nas corridas de fundo nos 42 quilômetros. Conseguiram compreender essa diferenciação quando eu falo de alta performance? Vou dar meu exemplo. Eu sou um indivíduo que meu biotipo é endomorfo. Eu sou um cara que eu, que eu tenho uma facilidade para ter ganho de massa muscular. E eu já corri uma maratona. Todo mundo dizia, rapaz, tu não tem corpo para correr uma maratona, teu o biotipo. É, eu peso, eu estou hoje, eu peso 95 quilos. Na época eu pesava 85. As pessoas na qual eu corria, que eu participava, pesavam 60, 50. Olha a diferença de, de peso. Mas eu consegui concluir. Mas jamais eu atingirei o resultado que os atletas que têm o um biotipo. Propício a esse tipo de atividade, atingiram. Aqui eles têm muitas fibras vermelhas, fibras musculares vermelhas, que são as, fibra, as fibras de contração lenta, que têm uma boa oxigenação. Então, existe essa diferenciação. Está aqui, ó, as atletas dos 100 metros rasos, também, como a estrutura física delas é uma estrutura física bem forte, elas têm uma grande estrutura muscular. Então, tem a ver com a individualidade biológica em relação a esporte de alta performance. Aí nós vamos falar das faixas etárias. Por exemplo, está aqui: ó, adolescente, adulto, idoso. Tem-se uma imagem muito errada em relação a idoso. A nós imaginarmos que o idoso ele é frágil, ele é fraquinho, isso, aquilo, outro. De fato, ele sofre um processo de degeneração aí no, seu, no com o decorrer do tempo. É natural, é normal do no ser humano. Mas já foi provado também que a prática de exercícios físicos retarda essa perda, por exemplo, dessa sarcopenia, que é a perda de massa muscular. Então, de repente, esse idoso aqui, se ele tem uma série de treinamento bacana, ele tem mais condicionamento físico do que um adolescente. Antigamente imaginava-se que o idoso ele deveria praticar exercícios físicos que fossem leves, uma hidroginástica, uma caminhada. Hoje a ciência já mostrou totalmente o contrário. Então, o princípio da individualidade biológica, as questões das faixas, mesmo dentro das faixas etárias, deve ser respeitada a individualidade biológica. Eu estou trazendo isso aqui só a título de, de demonstração mesmo para vocês, tá? Então não existe ah, aquela série para adolescente, aquela série para adulto, aquela série para idoso. Não existe isso. As séries elas são montadas respeitando o princípio da individualidade biológica, porque vai ter vários fatores que podem influenciar o próprio condicionamento físico daquele indivíduo, como eu mostrei lá de, quando a gente fez aquela linha do, do genótipo para fenótipo. Questão do ambiente, do acaso, do treinamento, isso pode influenciar bastante na na montagem desse dessa série de treinamento, mesmo levando em consideração a individualidade biológica. Então, isso aqui não existe. Ah, professor, tá, não existe adolescente, adulto e idoso. E se nós pegarmos três adolescentes, pode acontecer isso? Eu posso, ah, eles são três adolescentes, eles estão na mesma faixa etária, está aqui a série de treinamento deles também isso aqui também não pode acontecer tá galera cada indivíduo tem a sua peculiaridade cada ser é um ser independente de faixa etária para ser mais claro ainda mais evidente mesmo gêmeos mesmo gêmeos univitelinos nasceram da mesma mãe tem as mesmas características genéticas, o fenótipo ali ele vai, mesmo com toda a semelhança, o fenótipo ele vai intervir. Então, mesmo gêmeo não pode ter a sua série de treinamento. Aliás, eu montei a série de João e é de Pedro e são gêmeos, é a mesma coisa. Mesmo com toda a semelhança, deve ser respeitado o um princípio da individualidade. Esse treinamento ele tem que ser individualizado. Espero que vocês tenham compreendido. Esse aqui é um exemplo mais forte que eu tenho para vocês. Mesmo gêmeos, eles não podem executar a mesma série de treinamento, porque outros fatores influenciam. Então, vamos para uma questão aqui rapidinho. Qual o princípio científico do treinamento físico define que cada indivíduo é um ser único e responde de forma diferente às cargas impostas pelo treinamento físico? Ah, ficou fácil, né, galera? Depois dessa aula todinha aqui, é o princípio da individualidade biológica, que fala que o indivíduo é um ser único e responde de forma diferente às cargas impostas. Então, galera, eu espero que vocês tenham entendido, tenham compreendido um pouco aí sobre o princípio da individualidade biológica. Até a nossa próxima aula, vamos para cima, hein? Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja. Professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma equação. Com a principal. plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Gustavo Naiva, sou professor de Introdução ao Estudo do Direito, e hoje iremos trabalhar com o assunto O Direito e a Sociedade. Para iniciarmos a aula, nós precisamos, de fato, dar uma definição para direito, né? O que é o direito? Bom, segundo Miguel Reale, o direito é a ordenação ética coercível, heterotônoma e bilateralmente atributiva das relações, tá bom? Sociais, na medida do bem comum, o direito assim é um conjunto de normas éticas, ou seja, ele é uma ordenação ética. Tá bom? Sua definição, portanto, apresenta a soma das características gerais, né, das normas éticas e as distintivas também das normas éticas. Analisando os termos utilizados pelo autor, nós podemos ob é, observar que primeiro, o direito é uma ordenação. A palavra ordenação pode ser entendida como um conjunto de normas é, organ que organizam alguma coisa. Por, por ser uma ordenação ética, essas normas, elas organizam a esfera ética da sociedade e da cultura humana. Bom, portanto, todas as normas éticas, elas compartilham, de fato, de determinadas características gerais. Né? Essas, essas características, elas são é, imperativas, né? as normas éticas, elas gozam... Dessa imperatividade, né? elas impõem uma conduta, um dever ser do ser humano. Elas são violáveis, a conduta ela pode ser respeitada ou não. Ao impor uma conduta, as normas éticas, elas assumem né? que de fato o ser humano ele pode obedecer ou não aquela norma. Então, por isso, elas são violáveis, tá bom? E também são contrafáticas. É, o que quer dizer ser contrafática? aquelas normas elas mesmo que se forem né, violadas, desrespeitadas elas não perdem o seu valor elas vão continuar de fato valendo além disso o direito ele possui todas as características distintivas né, das normas éticas conforme especificado também por Miguel Reale né? o primeiro aqui é a, a característica coercibilidade né, das normas porque é, a norma, ela busca minimizar, de fato, a violabilidade, né, mediante a ameaça ou mediante o recurso da força, né, daquelas normas. E as normas, elas também são heterotônomas, pois, né, elas, essas normas jurídicas são elaboradas pelo Estado é, e devem ser cumpridas independentemente da aceitação íntima do destinatário. As normas jurídicas elas são elaboradas né, pensando na coletividade. Não se leva em consideração apenas um indivíduo. Você elabora uma norma jurídica né, por um anseio, para uma necessidade da coletividade da sociedade. Tá bom? Então independentemente ou não se aquele indivíduo ele vai aceitar, né, as normas elas, elas, jurídicas elas não perdem de fato o seu valor, ao serem violadas por aquele indivíduo, tá bom? Mas elas continuam sendo heterotônomas, pois as normas jurídicas são elaboradas pelo Estado, como foi dito, e devem ser cumpridas independentemente da aceitação íntima do destinatário. Não importa se aquele indivíduo, apenas ele, não aceitou a norma, né? Como válida, né? aquela norma, ela vai ser aplicada independentemente da aceitação do indivíduo. É, as normas, elas também são axiologicamente bilateral pois elas buscam concretizar né, é, valores que estão reduzidos a uma parte da, so, da, da relação fática, e sim valores que levam ao bem comum. Ou seja, é o exemplo que a gente deu do indivíduo que não aceita a norma, né, a lei que foi de fato foi criada. É, podemos dar o exemplo agora dos decretos, né, dos decretos é, estabelecendo o distanciamento social. Alguns indivíduos, de fato, não a, aceitam aquela norma aquela lei, né, aquele decreto, e eles passam a desobedecerem. Independ... Aquela norma ela foi pensada né, e elaborada para beneficiar a coletividade. Então, o querer daquele indivíduo, ele não tira, ao desrespeitar a norma, ele não tira a validade da norma jurídica. Tá bom? É por isso que as normas elas são coercíveis, né, é, visando né, minimizar a violabilidade das normas. A gente tem essa característica, aquele indivíduo que de fato não desrespeitou, que desrespeitou as normas jurídicas, ele vai sofrer uma sanção, né, imposta pela norma jurídica. É, e nessa sanção ou apenas vai ser uma ameaça, né, ou essa sanção, ela vai ser imposta mediante o recurso da força, tá bom? As normas elas também são axiologicamente bilateral, pois elas buscam concretizar né, valores que não estão reduzidos a uma parte da, da relação fática, e sim valores que levam ao bem né, comum. É, as normas, elas têm a característica atributiva. O que quer dizer essa característica atributiva, atributiva da norma? A gente pode usar o direito de ir e vir. Né? A norma, ao ser criada, ela atribui ao homem, ao indivíduo, o direito de ir e vir. Né? Então, é, ela dar direitos ela atribui poderes e garantias ao destinatário tá bom e esse direito é atribuído justamente por uma norma por isso a, a característica atributiva bom convém falar né de fato nessa parte é que tal definição do direito ele essa, ela congrega três elementos da tri, é, tridimensionalidade ética né o fato né, a norma e o valor da norma Bom, o direito, ele busca valores ligados ao bem comum, bilateralidade axiológica, como dito, é por meio da criação de normas éticas, heteroautônomas, que limitam os fatos de modo, de modo coercível e atributivo. Bom, aqui chegamos na parte principal né, da nossa aula. Já definimos o que de fato é o direito, então vamos falar né, do direito como um processo de adaptação social. Para alcançar a realização de seus projetos individuais, né, sociais ou de humanidade, o homem ele tem de atender às exigências de um condicionamento, né? É imensurável quais, quais esses condicionamentos, quais essas exigências, né? Condicionadas ao homem. Bom, o homem ele tem que se submeter às leis da natureza, tá bom? E também criar o seu próprio mundo cultural. Bom. O condicionamento imposto ao homem, de forma inexorável, ele gera múltiplas necessidades. Né? Essas necessidades é que, de fato, é, vão ser sanadas, né? atendidas, de acordo com o processo de adaptação do homem. Né? É, esse processo de adaptação, ele, ele vai fazer com que o homem ele se torne mais forte, capaz, resistente, apto a enfrentar os rigores da natureza. Capaz de viver em sociedade, né? desfrutar de justiça e segurança, de conquistar, enfim, o seu mundo cultural. É, e essa adaptação, dita aqui, é, ele é, fe, ela é feita de duas formas. Né? Ela é feita uma adaptação interna e ela é feita por adaptação externamente. Aqui nós temos a adaptação interna. Nós podemos observar, né, em sua definição, que ela também é, é chamada de orgânica. Ela é denominada de orgânica. Ela se processa através dos órgãos do corpo, sem intervenção do elemento vontade. Né? O homem, quando ele está em determinadas situações, o corpo ele começa a se adaptar ao ambiente, né? às situações. É, vamos dar o um exemplo aqui de pessoas que, de fato, perderam o rim. Né? Um dos rins. Né? O outro rim ele vai continuar funcionando, de forma sobrecarregada, mas vai. O corpo humano ele vai começar a se adaptar aquela situação e esse processo né ele não depende da vontade do homem é um processo natural bom tal processo não constitui apenas privilégio do homem do animal mas também dos seres vegetais e é graças a esse processo que o homem ele se mantém né na verdade o ambiente é ele se mantém constante que o corpo conserva a sua unidade se cura das doenças um exemplo, outro exemplo que podemos dar é a respeito do, do homem. Quando ele se locomove para é, regiões de maior altitude, ele sente, de fato, é, afetado-se pela pressão atmosférica. Né? E o corpo, ele, imediatamente, ele começa um processo de adaptação. Né? Ele começa a produzir mais glóbulos vermelhos. E aquela, aquela falta de ar, aquela sensação de desmaio que inicialmente o homem estava sentindo, ela vai passando, né? Porque o corpo, através da adaptação interna, começa, né, a se modificar. Bom, também podemos falar a respeito da adaptação externa nesse processo de adaptação do homem, tá bom? Já a adaptação externa, ela parte do querer do homem, né, da vontade, tá bom? Bom, o homem, ao homem compete, com esforço, inteligência, né, complementar a obra da natureza. Às vezes, né, as necessidades humanas não supridas diretamente pela natureza obrigam o homem a desenvolver esforço no sentido de gerar recursos indispensáveis. É o caso lá da pessoa que ficou, de fato, presa numa ilha deserta, né? Nós podemos dar esse exemplo. Aquela pessoa, ela teve que, de fato, sobreviver, né? Partiu da vontade, do querer dele sobreviver. Então ele teve que se organizar, ele teve que se adaptar à situação. Então, ele começa de fato a buscar o seu próprio alimento de uma forma diferenciada. Antigamente ele ia num supermercado e comprava tudo o que necessitava. Hoje não. Hoje ele tem que caçar, ele tem que pescar. Então esse processo de adaptação externa ele parte de um querer, da vontade do homem. O processo adaptativo ele é elaborado sempre mediante, né, é, sempre mediante uma necessidade, como nós falamos aqui. O homem, ele se encontrava preso em uma ilha deserta. Então, mediante uma necessidade, de fato, ele teve que se adaptar àquela nova situação, tá bom? já De acordo com o seu querer. O processo adaptativo, ele é elaborado sempre mediante uma necessidade. É isso, adaptativo de forma externa. É isso que, de fato, nós temos que ter em mente, tá bom? A adaptação interna também mediante uma necessidade, mas naquele exemplo que nós demos, né, nós vimos a respeito do homem que vai lá e começa a escalar uma montanha, chega em determinado ponto da montanha, ele consegue assim, começa a sentir, né, os efeitos da pressão atmosférica. É, é, foi de acordo com a necessidade do corpo se adaptar àquela situação, não, não partiu da vontade do querer do homem, tá bom? Essa forma de adaptação, ela também pode ser chamada né, de extraorgânica orgânica A própria vida em sociedade, é, ela de por si só, ela já é um processo de adaptação humana. O homem, ele passa a ter que conviver com outros indivíduos. Então, ele tem que se adaptar em inúmeros momentos às situações do cotidiano. Então, essa convivência em sociedade, ela de fato é um processo adaptativo. Né, de forma externa do homem. A relação entre a sociedade e o direito ela apresenta, apresenta um duplo grau né de adaptação, né um duplo sentido de adaptação na verdade. Bom, por quê? Porque ao criar-se um ordenamento jurídico, né aquele ordenamento jurídico ele, ele é criado conforme os anseios da sociedade. Você observa de fato que aquela sociedade, ela precisa de um ordenamento jurídico para se organizar, mas aquele ordenamento jurídico é criado de acordo com os valores culturais daquela sociedade, né? dos costumes, então o direito de fato ele tem que se amoldar à sociedade. E a sociedade, quando cria uma norma jurídica, quando cria o direito, ela tem que fazer o mesmo processo, ela tem que se adaptar ao direito, às normas jurídicas, Tá bom? Então existe esse duplo sentido né, de adaptação. É tanto do homem à sociedade, como da sociedade ao homem. Bom, a necessidade de ordem, de ordem paz, segurança, justiça que o direito visa atender exige um procedi procedimento sempre novos. Né? Se o direito se envelhece, ele deixa de ser um processo de adaptação, pois passa a não exercer a, a função para a qual foi criado. A sociedade, ela está em constante movimento. Se pegarmos leis né, de 50 anos atrás, aquelas leis, de fato, elas quase não vão, podem ser, algumas, quase não podem mais ser aplicadas né, hoje no, na sociedade contemporânea. Por quê? Porque a sociedade, ela mudou. Né? As questões sociais, elas mudaram. A forma de ver né, o ser humano, as, ver as situações da sociedade, elas mudaram. O ser humano, ele evoluiu em alguns casos. É, então o direito ele tem que evoluir junto com a sociedade porque se ele deixa de, de evoluir ele se mantém lá da mesma forma que ele foi criado bom ele passa a não servir mais para o seu propósito e qual é pro, o propósito do direito é organizar é ordenar a sociedade não passa não basta portanto o direito é, o ser do direito na sociedade é indispensável o ser atuante do direito né? o ser atualizado do direito pro, os processos de adaptação devem se renovar pois somente assim o direito será um instrumento eficaz na garantia do equilíbrio e da harmonia social bom, de uma forma enfática nós podemos dizer que Fonte de, é, Pontes de Miranda né, ele define o direito apenas é, o direito como um fenômeno de adaptação né? aqui nós podemos ver o seu conceito que diz que o direito não é outra coisa que o processo de adaptação. O direito é o processo de adaptação social que consiste em estabelecer né, estabelecerem regras de conduta cuja incidência é independente da adesão daqueles que a incidência da regra jurídica possa interessar. Com base nesse questionamento de Pontes de Miranda né, desse conceito, a respeito do direito, dizendo que de fato o direito é um processo de adaptação social, nós pode, chegamos a esse questionamento aqui. O direito se apresentaria como um processo de adaptação caso a natureza humana atingisse o um nível de perfeição? É óbvio que não. Né? A resposta né, imposta aqui é negativa. Por quê? Porque se conhecermos o direito, né, se reconhecermos que o direito surge em decorrência de uma necessidade humana de ordem e equilíbrio, é Desde que desapareça a necessidade, cessará obviamente a razão de ser no mecanismo de adaptação. Ou seja, se a necessidade pela qual o direito foi criado, ela desaparece, não existe mais sentido, de fato, né, nesse, nesse, nesse processo adaptativo do direito. Né? O direito, de fato, não vai ter que se adaptar à evolução da sociedade, porque não existe, de fato, a necessidade, né, de organização, de equilíbrio, de ordem do, da sociedade. Em relação ao mecanismo. Bom, e agora chegamos ao final da nossa aula. É, vamos dar enfoque aqui no, na hashtag Fique em Casa Aprendendo. Espero vocês na próxima aula. Isso aqui é a equação do segundo grau, onde o coeficiente A não pode ser zero. Ou seja, professor, por favor, você pode repetir? Claro, é simples. Aqui eu tenho uma Com a plataforma Gonçalves Dias, você tem sempre um professor por perto. Aulas pelo canal do YouTube e pela TV Educação. Dicas pelo Instagram. Conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. alunos, meu nome é professor Gustavo Naiva e hoje nós vamos trabalhar o conteúdo de fonte do direito para a disciplina Introdução ao Estudo do Direito. Bom, é, inicialmente a gente precisa definir que a palavra fonte provém do latim que significa nascente de água, tá bom? A doutrina nesse assunto, ela não é muito pacífica, né? A doutrina jurídica, ela não se apresenta de uma forma uniforme eh, em relação aos estudos da fonte. Elas divergem em relação ao elenco das fontes do direito. Algumas elencam as fontes históricas, as fontes formais, as fontes materiais, e outras apenas as fontes materiais e formais. Bom, eh, acabamos de fazer a distinção pela doutrina majoritária, né? Das fontes do direito. Na doutrina majoritária, ela adota a corrente que existem duas fontes, na verdade, do direito, são as fontes materiais e as fontes formais. Bom, aqui na fonte material, é, também chamada de matéria-prima do direito, né, ela se propõe, a fonte é, material ela se propõe a responder de onde surge o direito, né? Da onde o legislador, de onde o operador do direito, né? Ele busca inspiração para criar as leis, ou seja, criar o nosso ordenamento jurídico. Então, é, são fontes materiais, a, a exemplo, todas as autoridades, pessoas, grupos, situações que influenciam, né? A criação do direito em determinada é, sociedade, ou seja, é tudo o que serve de fundamento para a formação do direito, né? Onde o legislador, ele busca, na verdade, a sua inspiração para poder criar, né? para poder contribuir com o nosso ordenamento jurídico. Bom, inicialmente, o direito, ele não é um produto arbitrário da vontade do legislador, né, mas sim uma criação que se lastreia do querer social, né? Ele se lastreia no querer social. É a sociedade como um centro de relação de vida, como sede de acontecimentos que evoluem, né? é, que, evolu que envolve, na verdade, o homem, que, quem fornece ao legislador os elementos necessários à formação dos estatutos jurídicos. Bom, então aqui a gente pode observar que, de fato, é a sociedade, né? a fonte do direito material, os fatos sociais, né? todas aquelas situações que influenciam a criação do direito. Bom, como causa, é, como causa produtora do direito, as fontes materiais, elas são constituídas pelos fatos sociais, como falamos, pelos problemas que emergem né, na sociedade e que são condicionados né, pelos chamados fatores do direito, como a moral, a economia, a geografia, e daí por diante. É, temos como exemplo de fonte material... As, é, as fontes naturais do direito. Bom, as relações é, com o meio ambiente, não raras vezes, né, elas impõem a adoção de medidas normativas, não tão somente na tutela, deste, mas também né, do bem-estar do próprio homem. Ou seja, né, a natureza ela se torna fonte do direito. É, por, como exemplo, nós temos aqui as doenças naturais, dengue, H1N1. Covid, né? Inclusive, a gente colocou aqui o próprio Código Florestal, porque o direito, ele tutela, né? A, a proteção à a fauna, à flora. Então, dessa tutela é que surge, de fato, o Código Florestal. O direito vem a proteger, né? É, a, a nossa fauna, a nossa flora. Então, em virtude, como exemplo, vamos dar aqui, né? O caso da Covid. Em relação. É, a Covid é que foi criado uma série de decretos. A gente viu que foi criada uma série de decretos de calamidade pública, né? Decreto restringindo o horário de funcionamento de comér do comércio. Bom, tudo isso são instrumentos normativos, são leis, né? Que foram criadas em função da Covid, da situação. Se criou-se as leis em função de uma doença natural que foi de fato o Covid 19. Também temos a outra fonte do direito, né? Que existe as fontes do direito materiais e as fontes formais. Aqui nós falamos que a fonte, as fontes formais do direito são aquelas tidas como primárias, diretas ou imediatas, né? Cada ordenamento jurídico possui as suas fontes formais, no qual se encontra o direito em vigor. Possui esse nome por atribuir a forma, né? a forma, o tratamento dado pela sociedade a determinados assuntos, a determinados valores, né? em determinada época. São elas que formam, que formulam, na verdade, as normas válidas. Bom, aqui nós temos a classificação da fonte formal do direito. A, o, a, o, as fontes formais, elas se classificam né? em fontes formais escritas e fontes formais não escritas. Né? Nas fontes formais escritas, nós temos as leis, a jurisprudência e a doutrina. Já nas fontes formais não escritas, nós temos os costumes, analogia, princípios gerais do direito e equidade. Bom, falando da fonte formal é, escrita, lei, né? é a forma bom, a lei é a forma de, da, de produção do direito positivo. É o ato, o ato do poder legislativo que estabelece normas de acordo com os interesses sociais. Né? As normas, a gente tem sempre que lembrar que elas são estabelecidas de acordo com os interesses sociais, né? da coletividade. Não constitui, como outrora, a expressão de uma vontade individual, pois traduz a aspiração coletiva, como já, como já falado. Apesar de uma elaboração intelectual que exige técnica específica, né? as fontes formais não têm por base os artifícios da razão. É, pois se estruturam na realidade social. Elas tomam o fato social né, como, de fa é, como instrumento para a criação do direito, para a é, criação da norma. A sua fonte material é representada pelos próprios fatos e valores que a sociedade oferece. Bom, nós podemos classificar a fonte formal lei escrita né, é, de quatro formas diferentes. A primeira é em sentido amplo, aonde... É, essa expressão lei, ela pode ser empregada, utilizada na verdade, em um sentido mais abrangente, porque todo e qualquer ato que descrever e regular determinada conduta, né, ele vai ser tido como lei. Temos como exemplo aqui né, é o caso das medidas provisórias, é, sendo atribuição do presidente da República, que diante de uma situação de urgência e relevância, né, é dita uma norma para que a mesma, somente depois. Para que somente depois né, a mesma passará por, por uma avaliação do Poder Legislativo. Já em sentido estrito, né, a gente só considera como lei aquelas normas emanadas né, lá do Poder Legislativo. A gente não considera qualquer ato que regula a conduta né, de fato como lei. A gente considera apenas aquele ato do Poder Legislativo no âmbito da sua competência também podemos classificar a lei como lei substantiva, né? É, essa lei substantiva ou material é aquela que reúne de fato, né, normas de conduta social que definem os direitos e os deveres das pessoas em relação à vida. As leis relativas ao direito civil, penal, comercial, no, é, normalmente são de natureza dessa natureza. Já a lei adjetiva, né? Ela vem é, de fato, a regular os procedimentos judiciais. Nós temos aqui a lei adjetiva ou formal, como também é chamada, é, é que ela consiste em um agrupamento de regras que definem os procedimentos a serem cumpridos no andamento das questões florenses. Né? Um exemplo disso são as leis de direito processual civil. Né? Elas, de fato, elas regulam né? esse, esse andamento, essa instrução do, do direito processual civil. Bom, aqui eu tenho uma observação que vai simplificar esse pensamento para vocês. Bom, a lei substantiva é naturalmente a lei principal, que deve ser conhecida por todos, enquanto que adjetivas, adjetiva é, natura, é de natureza apenas instrumental né? de instrumental. E o seu conhecimento é necessário somente para aqueles que participam das, das ações judiciais, tais como os advogados, juízes e promotores. Então, temos a jurisprudência também como fonte do direito, né? uma fonte formal do direito. A jurisprudência ela é o conjunto de reiteradas decisões né? dos tribunais sobre determinado, de, de, determinada matéria. A jurisprudência ela não vincula o juiz. O juiz ele tem liberdade de fato para decidir a determinada matéria né? com base na lei, no nosso ordenamento jurídico, e, se necessário, utilizar a jurisprudência. A doutrina, ela também é uma fonte formal do direito. Né? A doutrina, ela consiste na exposição, explicação e sistematização do direito, consubstanciada nas manifestações de estudiosos. Esses estudiosos é, são cariosamente denominados de juristas, né? é, jurispéritos ou jurisconsultos, através de tratados, livros didáticos, monografias e conferências. Bom, a doutrina, ela é um resultado como já falado do estudo de pensadores juristas e filósofos do direito, tá? Bom, é por meio da doutrina que os conceitos operacionais do direito são elaborados, né? A gente de fato tem os conceitos, né, que são elaborados pelos doutrinadores. É por isso que a gente sempre falou lá no início da aula que a corrente majoritária, né, a doutrina majoritária de pensamentos ela diz que, de fato, as fontes do direito elas se dividem em fontes materiais e fontes formais. Bom? Bom, o costume também é uma fonte formal do direito. Né? É, o costume, ele consiste, portanto, na prática de uma determinada forma, determinada forma de conduta repetida de maneira uniforme e constante pelos membros da comunidade. Não basta, de fato, ter o costume individual, né, ter o costume de algo, aquele costume ele precisa ser universalizado. Né? Todos da comunidade precisam compartilhar né, é, daquele costume. A doutrina costuma exigir a concorrência de dois elementos para a caracterização do costume jurídico. Bom, e quais são esses elementos? São os elementos objetivos e os elementos subjetivos. Bom, o elemento objetivo ou material do costume corresponde à prática inveterada, né, e universal de uma determinada forma de conduta. Já o elemento objetivo ou espiritual consiste no consenso, né, na convicção da necessidade social daquela prática. A analogia, ela também é considerada como uma fonte formal do direito pela corrente majoritária. Bom, alguns doutrinadores, como por exemplo, o Pablo Stolze, né, admitem que de fato a analogia, os princípios gerais do direito, né? a equidade também são fontes formais do direito. Né? Como falamos no slide anterior, os princípios gerais do direito, eles também são considerados por alguns autores né? é, como fontes do direito formal. É, são postulados, e o que são esses princípios gerais do direito? Bom, eles são postulados que procuram fundamentar todo o sistema jurídico, não tendo necessariamente uma correspondência positiva, né, equivalente, são ideias jurídicas gerais que sustentam, dão base ao ordenamento jurídico e não necessariamente precisam estar escritos para serem válidos. É por isso que lá na nossa divisão é, a gente tinha as fontes formais escritas e as fontes formais não escritas. O princípio gerais do direito, de fato, nem todos estão positivados. Então eles se encontram lá nas fontes formais não escritas. Bom, já a equidade, considerada também por Pablo Stouze, né, um, é uma fonte do direito, na concepção aristotélica, né, equidade significa justiça ao caso concreto, né, justiça do caso concreto. Bom, é a possibilidade que o juiz tem de julgar de acordo com as suas convicções, né, de acordo com seus ditames. É a faculdade que o magistrado possui de valer-se, né de seus próprios critérios de justiça, não estando vinculada à metodologia de concepção e interpretação pré-estabelecidas. Bom, é certo que o, o julgador, ele deve sempre, de fato, né, aplicar humanamente o direito e decidir dentro dos limites da norma. Bom, pessoal, essa foi a nossa aula. Utilizem a hashtag fica em casa aprendendo. Até a próxima.